E aí, Nova York! Como vocês estão? Boa noite aí, boa tarde no Brasil e Portugal, aqui em Nova York, onde vocês estão? Vamos lá, pessoal, vamos começar nossa live. Como vocês estão? A Voz da Consciência por aqui já, a Sheila, o Carlos Eduardo, a Rosimeire, o Pedro Mendes, que falou que pena que não encontramos semana passada. Que pena, Pedro, mas você vai voltar. Nova York sempre dá saudades. Com certeza a gente vai se ver pelas ruas de Nova York. Leandro Lopes por aqui, o Glauco, Edelson Anacleto, o C. Rush, saudades de Nova York. A Lilian Fernandes também por aqui. A Ofélia, que falou que é 6 da tarde lá no Brasil. O Ismael está assistindo na TV, no celular e no tablet, em tudo que é lugar. A Rose Krebs, o Esdras. O Moisés aqui por aqui também, a Indiara, Beto Moreira, Ana Fonseca, Caterine, Johanna por aqui, o Rainer também, a Juliana também por aqui mandou um oi, todo mundo por aqui, muito obrigado. O Adilson Roberto de Carvalho também por aqui, o Raquel Klein, o Expansão Grileto, a Sara Gabriele, o Enzo, todo mundo por aqui, muito Adilson, muito obrigado mesmo, pessoal. A gente vai começar a nossa live. Semana passada a gente agradece muito a live que a gente fez lá no Summit. Foi uma live muito legal, diferente, né? A gente ficou mais batendo papo, mostrando o observatório. Foi muito, muito legal. E deixa eu falar com a Voz da Consciência aqui. E eu agradeço muito, né, o apoio de vocês lá na live. A Anastácia, a Naná também ficou muito satisfeita, porque a gente mostrou o Summit de uma outra maneira. Porque quando a gente mostra nos nossos vídeos, os vídeos são editados, a gente vai mostrando de forma bem rápida, né, para o vídeo ficar tão longo, mas na live a gente não tem essa pressa. Então a gente mostrou com calma todas as salas, foi muito interessante o pessoal perguntando como funcionava para cadeirantes, para as crianças, para acessibilidade, quanto tempo podia ficar lá dentro e tudo mais. Então a gente conseguiu tirar todas as dúvidas. E foi muito legal, muito obrigado pelo apoio de vocês. Hoje a gente vai fazer a live pelas ruas aqui da cidade. Tá frio. Ontem estava mais frio, ontem à noite estava menos 7 de sensação. Eu voltei, fui assistir um show, voltei meia-noite para casa, assim, estava menos 7, congelante. Hoje não tanto, ó. Hoje está 4 graus, tá vendo? 4 graus aqui na Times Square. A sensação está de 1 grau. Mas nas próximas horas vai cair, ó. 3, 2, ou seja. Esse solzinho que está fazendo agora, que não gela, que não segura nada o calor, pelo menos ele engana. Porque quando o sol vai embora, vai cair mais a temperatura. Mas olha para a semana que vem agora, ó. Quem está vindo na próxima semana, olha as temperaturas máximas aqui, ó. 12, 13, 16, 10, 8. Ó, entre 8, entre, vamos dizer, 6 e 12 é a temperatura média em março, no começo de março. Mas tem dias que faz muito mais frio. Olha aqui, ó. Tem, esse dia fazer menos 2 e 8, tá vendo? Na sexta. Então, começo de março ainda é frio. Até 21 de março, que é o inverno, ainda é frio. Finalzinho de março, você pega ali 10, 12 graus e vai começando a aumentar um pouco a temperatura. Então, não se engane, março ainda é inverno também. Se você está vindo para Nova York, saiba bem disso. Ó, todo mundo falou assim, ó, o Ismael falou que foi muito legal. A Krispy Kreme está vindo pro Brasil, o Expansão Grileto falou que legal, a Krispy Kreme tá aqui, ó, desse lado, ó. Essa é a maior loja da rede nos Estados Unidos. A Juliana por aqui, o Silvio Mizumoto também falou que foi uma excelente live, muitíssimo obrigado. Vamos lá, pessoal, vamos começar? Vamos começar? Tá frio, deixa eu aumentar o meu microfone para não gritar tanto. Pronto, já tá bem alto já, nem tinha percebido. Então vou gritar menos, falar mais baixo, pra gente ficar mais tranquilo e não precisar gritar tanto, tá? Vamos lá. Deixa eu arrumar aqui que tá meio torto o meu.
celular. Opa! Vamos lá. Acho que agora tá certo. Agora acho que tá certo. Vamos lá. Então, muito obrigado a todo mundo que tá entrando. A gente começa aqui nossa live aqui na Rua 48. Rua 48 com a Broadway. A gente está no coração da Times Square. No coração mesmo. Só agradecer aqui, pessoal. Quem quiser mandar um Pix para ajudar o nosso canal, aqui está o QR Code, tem a chave Pix também. Também tem nosso Super Chat, que você pode mandar um Super Chat com uma pergunta. A gente responde todas. A Voz da Consciência falou assim que já tem uns Pix aqui. Ó, o Breno Garcia, muito obrigado, Breno. Já começou aqui com o Pix. O Luiz Camargo também mandou um Pix para a gente. O Renato Solis também. E a Melissa Camargo, já muitíssimo obrigado aí pelo carinho. Valeu mesmo, pessoal. Valeu. Já começamos a live aí com o pessoal apoiando a gente, ó. A Stephanie falou que é 21 horas em Portugal, acompanhando sempre. Muito obrigado. A gente começa a live sempre um pouco mais cedo, às 4, porque no Brasil é às 6, em Portugal é às 9. Então dá para todo mundo acompanhar. Ó, quem falou da Krispy Kreme? Essa é a loja da Krispy Kreme, é a maior da rede nos Estados Unidos. Essa loja, a Krispy Kreme, era famosa como donuts de padaria, donuts de posto de gasolina, né? Você ia no posto de gasolina, sempre tinha um Krispy Kreme lá para você comprar. Eles são famosos pelo donuts, que é bem macio. Ele é um pouco gorduroso, assim, um pouco oleoso também, mas ele é gostoso. Para quem não vai comer 50, vai bem. Se você come uns 5, 6 ali, não dá azia não. Mas acima disso, ele é bem oleoso, mas é gostoso. Cara, é um doce, é frito, né? É um doce frito aqui, a Krispy Kreme. E ela fica do lado da M&M's, ó. A gente tá na 48 com a Broadway. Então a gente tem a Krispy Kreme e a M&M's desse lado. A gente vai descer aqui a Times Square. Acho que tá rolando um show ali. Se tiver rolando um show, a gente não vai poder descer a Times Square. Por causa do barulho, né? E também dos direitos autorais. Mas se não tiver rolando esse show aí, a gente segue pra lá. Vamos lá. Então, muitíssimo obrigado a todo mundo que tá entrando, a Renata por aqui. Qual o roteiro de hoje? A gente vai descer aqui a Times Square. Eu quero mostrar a última semana do Bryant Park. Dia 2 de março, o Bryant Park não vai ter mais a feirinha de inverno. Então eu vou passar por lá para mostrar para vocês, nos despedirmos da pista de patinação do Bryant Park e tudo mais. Se bobear, a gente toma um chocolate quente. E a gente vai andar nessa região de Midtown, vamos mais sentido Grand Central e etc. E a gente anda um pouquinho nessa região, tá? Vamos subir a Quinta Avenida também. Faz tempo que a gente não sobe a Quinta Avenida. E a gente mostra um pouquinho mais, tá? Muito obrigado aqui, ó. Ele tava errado, Luciano. O cara da bike ali tava errado. Bike aqui não tem lei. Por isso que a gente já tá acostumado já. A gente que desvia deles, aí, ó. Tá vendo? Passando no vermelho, ó. O cara da bike tá passando no vermelho. A gente então já tá acostumado já. Olha lá. Aqui, ó. Normal. Ó, a Times Square tá bem tranquilinha esse horário. Ontem teve um show aqui. Tava lotada, lotada. E a escadaria vermelha está até fechada ainda por causa do show ontem, né? Ontem teve um show, olha aqui, ó, a escadaria vermelha tá fechada, eles estão limpando a escadaria, talvez só abra amanhã, e acho que o show vai se repetir hoje, por isso que ela continua fechada. Quando tem show, chuva, neve, eles fecham a escadaria por motivo de segurança. Eles têm todo esse cuidado de fechar a escadaria por motivo de segurança quando tem qualquer show, qualquer coisa aqui. Mas acho que o show não vai rolar mais, o palco estava montado aqui, ó, e já acabou já. Olha que estranho, pessoal. Eles tiraram... Olha que engraçado. Eles tiraram esse telão aqui da Times Square. Olha como ficou um vazio aqui. Eu acho que eles estão reformando, né? Eles estão reformando. Olha como ficou um vazio. Parece até outro lugar, né? Parece até abandonado. Nem parece que a gente está na Times Square. Dá uma olhada como tá. Valeu, Mundo Farfã. Muito obrigado. Valeu. Hoje o dia tá muito bonito. Eu gosto muito da Dough Donuts, que é um donuts mais fofinho e tudo mais.
Mas o da Krispy Kreme é muito gostoso, eu gosto também. A Bear Donuts também tem um donuts muito gostoso. A Times Square, esse horário é mais tranquila. São 4 horas da tarde aqui em Nova York. A Times Square vai ficar mais movimentada quando chegar ali à noite, porque a galera quer tirar foto com a Times Square à noite, né? De dia, ela é mais tranquila mesmo. Depois das 5, 6 da tarde, ela vai ficar mais cheia. Então agora é um bom horário para quem quer. Eu sempre falo isso, quem tá com criança, com família, quer pegar a Times Square vazia, longe da bagunça, da muvuca, dos mascotes, de pickpocket, de confusão e tudo mais, venha na Times Square de dia. Depois das 7, 8 da noite, a Times Square é muito cheia. E fora que, assim, aqui é onde todo mundo se reúne. A cidade inteira marca encontro aqui. Então tem os caras da bike, tem os caras de patins, tem tudo. Tem os caras de moto, os caras de carro tunado. É tudo aí, os carros tunados aí, ó, tá vendo? Todo mundo quer se reunir na Times Square. Então se você quiser tranquilidade, venha pra cá de dia. De dia. Evite a Times Square à noite, porque ela é mais bagunçada mesmo. E tem quem tá com criança, sente bastante isso, né? Fala assim, ah, ficou... A Times Square é muito bagunçada. Vem de dia que você não pega essa bagunça, você... Olha lá, não pega os carros tunados. Você vem nas lojas tranquilamente, as lojas de dia são bem mais tranquilas. Você tem a loja da Disney aqui, tem a loja que eu falei da M&M's, tem a Krispy Kreme, tem a loja da Hershey's, tem as lojas temáticas ali, daqueles brinquedos japoneses. Tem de tudo, tudo, tudo. Então vem de dia, vou até passar por ali porque ali é mais tranquilo. Onde fica aquele telão que abre e tem show? Ali, ó. É aquele telão ali, ó. Aquele telão é da TSX, da Times Square, onde fica o Hotel Tempo. Esse é o Hotel Tempo aqui, ó. E esse telão onde tem shows. Ele abre ali no meio e tem shows que acontecem esporadicamente. A gente nunca sabe quando tem um show. É sempre surpresa. Teve um show daquele cara do BTS. Teve um show do... Caramba, o nome do cara, o rapper, esqueci o nome dele, é o Post Malone. Post Malone também, ele abriu esse telão aqui, o show. Então, tem, mas nunca a gente é avisado, é sempre surpresa. Olha como tá bem mais tranquilo agora, ó. Olha como tá bem mais tranquilo, bem bonito, né? E eu gosto desse horário, porque esse horário o sol tá se pondo, né? Já tá mais baixo e as luzes, elas dão mais destaque. Então a gente não está à noite ainda, mas as luzes, olha como elas se destacam. Parece que até é um contraste, né? A gente consegue tirar umas fotos bem bonitas nesse horário. Ainda mais com o celular, as fotos ficam bem bonitas nesse horário, ó. Porque o sol já está mais baixo. Principalmente em dia... de céu azul, dias claros que nem hoje, fica bem bonito mesmo, bem bonito. Vídeo falando para pegar e como funciona para carrinho de bebê. Sérgio Negreiro, aqui em Nova York, diferentemente de Orlando, não tem aluguel de carrinho de bebê, tá? Orlando tem aluguel de carrinho de bebê, aluguel daqueles carrinhos elétricos também que o pessoal usa para locomoção. Aqui em Nova York não tem essa prática. O que a gente sempre recomenda, se você não vai trazer o carrinho do seu bebê, você comprar um carrinho descartável, né? Aqueles carrinhos que vendem na TJ Maxx, que vendem às vezes na Marshalls. Custa em média $40 e são bem simples, mas eles são pequenininhos, fácil de você desmontar e assim você leva no metrô. E quando você quiser, você pode levar embora ou jogar fora ou doar para alguém depois, porque ele é bem baratinho. Ele custa mais barato que você alugar um por dia. Então essa é a nossa recomendação que a gente sempre fala sempre aqui. Fábio, boa tarde, o sonho virou realidade. Nosso visto foi aprovado essa semana, em breve conheceremos Nova York. Pô, Guilherme, que sensacional. Muito bom saber que seu visto foi aprovado. Espero que você comece agora a fazer o planejamento da sua viagem. Aproveite bastante essa época do planejamento também, que é bem legal. E depois é só curtir. Só curtir aí, aproveitar os seus dias em Nova York. Ou em qualquer lugar, né? Porque o visto é aprovado por 10 anos. Você pode ir para Nova York, você pode ir para qualquer lugar dos Estados Unidos se você quiser. Infelizmente ainda tem essa burocracia do visto, né? Tomara que um dia caia isso daí, porque
Os brasileiros são os que mais gastam, são os que mais frequentam as cidades aqui dos Estados Unidos, seja Orlando, Miami, Las Vegas, Nova York. E a gente ainda depende de visto, é bem complicado. Mas tomara que um dia mude isso daí. Fábio, já pensou em fazer um vídeo de bike? Ricardo, antigamente eu usava muita bike aqui na cidade. Usava bastante mesmo. A gente chegou até a gravar um vídeo de bike, atravessando a ponte do Brooklyn e tudo mais. Só que eu parei de usar bike. Tá meio perigoso andar de bike na cidade, tem muita motinho hoje em dia, essas motos andam na ciclovia, e aí eu dei uma evitada, né? Não tô respeitando muito a ciclovia lá, tá vendo aqui, ó, ciclovia, o cara tá no meio da ciclovia, ó, ele tá com esse pedcab, ele não deveria estar aqui. Então, para evitar acidente e tudo mais, a cidade está muito cheia, eu evito andar de bike hoje em dia. Eu ando de bike no Central Park. É, tem até vídeo no canal, a gente recomenda alugar bike para andar no Central Park, é muito gostoso, mas andar aqui na cidade, só para quem conhece mesmo, e mesmo quem conhece ainda é meio arriscado. Olha o que eu falei hoje, eu postei esse vídeo hoje lá no nosso Instagram, chama Midnight Moment. O Midnight Moment, minha boca tá até dura, tá frio pra caramba. É às 11h57... de todos os dias da semana, 11h57, todos os telões aqui da Times Square, são 92 telões, eles ficam com as mesmas cores, com as mesmas artes. Ó, dessa vez, chama Eyes of the Sea, dessa Nora Nieves, tá vendo? E fica passando essas artes por 3 minutos, das 11h57 até meia-noite. Então, se você tiver de madrugada, que é 11h57 da noite, na Times Square, reparem nos telões, todos ficam com esse fenômeno aí, com essa arte, é bem bonito. A gente já mostrou, tem lá no nosso Instagram, dá uma olhadinha no post de hoje do Instagram. Inclusive, é sobre essa arte que passa aqui em Nova York. Agradecer aqui o William Freire, que mandou um pix pra gente, muito obrigado, William. Morgana Guerreiro também por aqui, muitíssimo obrigado. O Alexandre Pereira também, muitíssimo obrigado pelo carinho. E o Francisco Silva, valeu galera, muito obrigado aí. E aqui o Rodrigo Leite, final de agosto estão aí, muito cheio essa época. Rodrigo, eu queria falar que não, mas é cheio sim. Agosto é uma das épocas mais cheias aqui em Nova York, porque é o final do verão, né? A gente pega ali agosto e setembro, a gente está pegando o final do verão em Nova York, nos Estados Unidos, e a Europa inteira vem para cá. Mesmo os norte-americanos, eles viajam internamente muito para Nova York para aproveitar o verão, e é muito calor. Assim, eu sei que no Brasil faz muito calor, mas venha preparado para passar bastante calor também aí. Média de 30, 32 graus, e a cidade é muito úmida. Então, agosto, espero que... Mas dá para aproveitar, fazendo planejamento com antecedência, comprando os ingressos para evitar filas, reservando seu hotel com antecedência também para não pagar tão caro, você aproveita bastante aí sua viagem, tá? Fique tranquilo que Nova York é preparada para qualquer época. Novembro, que é duas vezes mais cheio que agosto, a galera não passa perrengue, então fica tranquilo. Olha que legal que a gente já tem aqui, passei aqui ontem, eu falei, vou mostrar isso na live. A gente tem aqui o prédio... o mais icônico aqui da Times Square, ele chama One Times Square. Esse prédio aqui, ó. Você olha ele hoje, tá vendo que eles estão colocando vidro, já estão levantando o prédio? Esse prédio é onde era o New York Times. A Times Square chama Times Square porque aqui era o prédio sede do New York Times. E esse prédio, depois que o New York Times se mudou lá pro Port Authority, na rua 40, esse prédio, ele ficou abandonado, né? Ele servia apenas de geradores, tinha apenas geradores aí dentro para os telões. E ele não tinha nada, não tinha escritório, não tinha nada. Imagina um prédio desse, pessoal, de 20 andares, abandonado aqui na cidade, no meio de Nova York, no meio da Times Square. E aí, lógico, tudo aqui, a especulação imobiliária foi lá, uma empresa que é da Times Square Alliance, que cuida aqui da Times Square, ela pegou esse prédio, ela está reformando, fazendo salas lá dentro. E agora já está subindo os vidros, tá vendo aqui, ó? Os vidros já estão subindo. Ele estava previsto para inaugurar em abril desse ano, mas talvez só vá abrir em outubro desse ano. Ele vai ter ali em cima um observatório, vai ter um museu também, vai ter um bar,
Então vai ser um prédio cheio de atrações aqui na Times Square. Falta muito isso, né? A gente não tem um observatório na Times Square. E aqui em cima é onde fica a bola do final do ano. A bola a gente consegue até ver a pontinha aqui, ó, do bastão que segura a bola. Então esse prédio que só servia de telões, ele vai ser um prédio com atrações para os turistas e com essa vista de cima, ó. Você vai ter essa vista de cima do prédio da One Times Square. Opa! Oi, pai, tudo bem? Ah, desculpa, prazer, eu tava aqui Sheila. Tão concentrado. Tudo bem? Muito prazer, tudo bom? Tudo bem? De onde vocês são? Não, não. Ah, que legal. Ah, então não tá passando frio aqui, não? Nossa, mas tá muito não? frio. Tá seco, né? Tá muito seco. Sim. Nossa, é verdade. Mas o Natal, aquela parte do Natal lá é fria quando não, tem? É quente, não, é quente. É quente? Ah, é? É lá em Gramado, né? Isso, mas eu pensei que assim, tivesse frio ali também. Não. Verdade, no verão, nossa senhora. Claro, com certeza, com certeza. Vamos lá. 2 anos live. Verdade? Que legal. E estão gostando? Fora o frio, né? E você tá gostando? É? Que legal. Estão gostando então? Maravilhoso. Que hotel vocês estão? Utah no Harold. Ah, sim, sim. Lá embaixo, na 34 ali? É, bem do lado da Macy's ali, é, né? Sim, é um hotelzinho bom, não é? Bom, é um bom, né? Aqui os hotéis são tudo muito simples, tá? A entrada é simples, mas por dentro é... Ah, é verdade. Ele parece até um residencial, né, ali a entrada. Valeu. Desculpa, cara. Valeu. Obrigado, viu? Valeu. Até mais. Obrigado. Depois manda a foto pra gente. Tá. Até mais. Tchau. Que legal os brasileiros aí. De Blumenau. Santa Catarina. Fábio, vocês já foram no Peter Luger? Vamos ver aqui, ó. Já foram no Peter Luger Steakhouse? Se sim, o que vocês acharam? João Marcelo, só terminando aqui a explicação, então eu acho que só vai abrir lá para outubro mesmo desse ano essa nova atração aí, mas vai ser bem legal, a gente vai ficar na expectativa e quando abrir, com certeza a gente vai estar aqui na inauguração. Com certeza. Deixa eu pegar aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. A gente sempre vai pela mesma rua. Vamos por aqui. O João Marcelo perguntou sobre o Peter Luger. Peter Luger é um dos restaurantes mais famosos aqui de Nova York. Eles, na verdade, são um açougue que fornece carne para os Estados Unidos inteiro. E eles são especializados em carne, mas os cortes muito bons, muito bons. E o restaurante é bem tradicional. Aquele restaurante, sabe que o garçom já trabalha lá há 30 anos... Segue aquela tradição, não aceita reserva. Antigamente, até o começo da pandemia, só aceitava dinheiro em espécie. Coisas bem assim tradicionais. Hoje em dia eles já estão mais moderninhos. Já estão aceitando a reserva para alguns dias, aceitam cartão e tudo mais. E a gente gosta muito de lá. A gente acha um pouquinho caro, acima do valor, porque tem toda essa tradição. Mas a gente fala que vale a pena. Pela experiência, fica em Williamsburg. Inclusive, a live de hoje ia ser lá próximo de Williamsburg, onde fica o restaurante. Então, assim, se você quiser ter uma experiência no restaurante bem tradicional de Nova York, uma steakhouse, né? Uma steakhouse que eles chamam, que são aquelas churrascarias americanas, o Peter Luger é um bom lugar. Com certeza. Se você gosta de carne, o hambúrguer deles é muito bom. O bacon deles é aquele bacon que parece a panceta, né? Grande, nossa, uma delícia. A batata frita deles é muito boa também. Então pode colocar no seu roteiro que você não vai se arrepender, mas já reserva aí um casal $300. Se você quiser comer, sabe, sem limite, já reserva isso. Se você ficar no hambúrguer, na batata, no bacon, você vai gastar ali em dupla $200. Essa é a média. Ó, outro restaurante bem gostoso aqui, próximo da Times Square, esse daqui é o Mermaid. O Mermaid é um restaurante muito gostoso de frutos do mar. A gente já gravou vídeo no canal, já fizemos Reels. Ele fica aqui na rua 43. Tá vendo? Ele tem até o cardápio aqui na porta, ó. Tem o cardápio aqui na porta. E ele tem happy hour. No happy hour, toda terça a domingo, das 4 às 5h30, a ostra custa $2. E a bebida fica mais barato. Isso é muito comum aqui no Nova York, tá? Essa hora do happy hour, ó, eles colocam os valores um pouco mais baratos. Ó, a margarita, por exemplo, que custa $12 no happy hour, geralmente custa 16. A cerveja custa 12, tá $8. Ó, das 4 às 5h30. Um restaurante bem gostoso aqui na Times Square,
para você comer frutos do mar, comer ostra. Eles têm um sanduíche de lagosta muito gostoso. Eles têm aqueles tartar de salmão, tartar de atum. Muito bom, muito bom. E as ostras são tudo dos Estados Unidos, ali da parte norte dos Estados Unidos, que é Maine, que mais? Eles também têm da costa do Canadá, ali também, algumas ostras do Canadá. E eles também abriram esse bar aqui, ó. O mesmo dono do Mermaid também é dono desse restaurante agora. Ó, voz de consciência, a gente não tinha passado ainda em frente. Eles abriram agora, ó. Chama Bar Mexicana. Um restaurante que eles abriram mexicano também, que é do mesmo dono do Mermaid. Mas se você quiser colocar no roteiro, ó, novinho, acabou de abrir esse restaurante. Está sempre renovando, né? A gente fica impressionado com Nova York por isso, assim. Toda hora tá renovando, toda hora tem coisa nova. Tem algum cantinho abrindo, tem algum restaurante, alguma atração. A gente acabou de falar ali do prédio One Times Square que vai abrir e já estamos falando de novos restaurantes abrindo. É um... eles chamam de turnover, né? Que é o que muda toda hora, ali entra e sai toda hora. É isso, o dinheiro circula muito aqui. Incrível mesmo. Obrigado, Michel, que se tornou membro do canal. Muitíssimo obrigado aí pelo carinho. Valeu mesmo. Valeu mesmo. Ó, hoje em dia o Pirelugger só aceita o cartão de débito. Ele aceita dinheiro e cartão de débito. É, crédito não. É que aqui nos Estados Unidos o cartão de débito é crédito também. Então a gente acaba perdendo um pouco essa noção. Qual musical você indica? De Volta pro Futuro ou Chicago? Ô, Márcio, aí você colocou numa facilidade absurda. Mas assim, são dois musicais muito diferentes. Chicago é um musical clássico. Dança, não tem muita troca de figurino. É história bem fiel ao filme Chicago. Se você gosta do filme, ele segue bastante a história. Mas De Volta pro Futuro... mas o Chicago é um musical muito antigo, né? Ele parou no tempo. Não tem efeitos especiais, não tem nada. Aí você pega De Volta pro Futuro, que é um musical recém-inaugurado, recém-aberto. E assim, é um absurdo de efeitos especiais. A história é muito legal. Segue fielmente o filme de 1985, que é o primeiro filme De Volta pro Futuro. Aí eu vou ser bem imparcial. Eu prefiro muito De Volta pro Futuro. Já assisti o Chicago, já assisti De Volta pro Futuro. Se é o primeiro musical da sua vida, se você quer uma coisa para impressionar mesmo, é o De Volta pro Futuro. E se você gosta também da história do filme, né? Não adianta também não achar o filme legal. A gente recebeu um dia uma pessoa falando pra gente, falou assim: ah, não gostei do musical do Michael Jackson. A gente, nossa, por quê, né? Achou fraco, alguma coisa? Ah, porque eu nunca fui muito fã dele. Aí fica muito difícil também. Se você não é fã do Michael Jackson, ele já era um artista controverso. E se você não é fã dele, assistir um musical não vai fazer você fã. Não vai fazer você fã, porque conta bastante a história dele ali. Que ele era bem detalhista, que ele gostava de... nos mínimos detalhes que eu falei, né, dos shows, e mostra a última turnê, que ele já estava bem ranzinza, já estava no final da vida mesmo. Então, você tem que escolher bem o musical para não se arrepender, porque não é barato. Um musical em Nova York vai custar em média $100, $150. Então tem que escolher bem para não se arrepender mesmo. Às vezes é uma escolha só. Rosimeire falou: Fábio, chego dia 25 de abril. Embora esteja sonhando com essa viagem há 42 anos, estava com um pouco de medo, porque nem eu e meu marido falamos inglês. Os seus vídeos ajudaram muito, muito obrigado. Rosimeire, muitíssimo obrigado. 42 anos sonhando aí com a viagem, chegou a hora. E fique tranquila, faça seu planejamento, já vá com os restaurantes ali. Você tem vergonha, você não sabe falar inglês, já entra no menu dos restaurantes, vê o que você vai pedir, aí você só aponta, você usa o tradutor do celular, compra um chip para você usar o tradutor do celular, você vendo os vídeos também ajuda muito, tem a gente no blog, fique tranquila, eu tenho certeza que você conhece muito mais Nova York do que a gente, porque seu sonho vai se tornar realidade aí. E venha para aproveitar bastante aí sua experiência. Muito obrigado pelo carinho. E deixar a gente fazer parte do seu sonho. Valeu mesmo. Fábio, a rede de hotéis Arlo é boa? É boa sim, Guilherme. Depende da localização. Mas a rede é boa sim, tá? Fábio, chego na próxima semana. O passeio de helicóptero compensa nesse frio? Li alguns artigos que dizem que é extremamente congelante.
É sim, Leonardo. Imagina, a gente tá aqui embaixo. Olha a cor da minha mão, ó. Olha como está a minha mão. Eu estou aqui embaixo, tá 4 graus. Lá em cima, hoje, um dia seco como hoje, a sensação térmica deve estar em menos 10. Imagina você ter que tirar foto, mesmo de luva e tudo mais, com a porta aberta de helicóptero. Não dá, é muito frio. Claro, muita gente faz, se você se proteger você consegue fazer, mas não é uma experiência gostosa. E são apenas 12, 20 minutos e é muito caro. Então se você faz um passeio desse e passa muito frio, você nem lembra às vezes. Você é igual eu uma vez que fui mergulhar e eu tenho medo de mergulhar, mas eu fui arriscar, né? Falei, não, eu vou mergulhar aí pela primeira vez, vou fazer essa experiência. Eu não lembro um segundo do mergulho, porque eu fiquei tão nervoso e tão com vontade de ir embora para acabar o mergulho, que eu não lembro, a experiência foi ruim, porque foi traumática. Então se você faz uma experiência de helicóptero, de porta aberta, nesse frio, se você vai bem agasalhado, você consegue sobreviver tranquilamente. Mas não vai ser uma experiência muito gostosa. A vista é incrível, dia de céu azul assim, ó, você vai tirar fotos incríveis. E se for sua única oportunidade e você sonha fazer isso, faça. Mas não é confortável, já vou avisando. Eu e a Voz e Consciência já fizemos esse passeio. Eu tinha esquecido de falar aqui os pics do pessoal, desculpa aí pessoal, do William Freire, muitíssimo obrigado William Freire, muito obrigado pelo carinho, valeu mesmo. Morgana Guerreiro também por aqui, muitíssimo obrigado. Alexandre Pereira também mandou, já tinha falado, mas que eu sei, o Francisco da Silva, só tô repetindo porque eu tinha travado aquela hora. Eu sonhei por mais de 50 anos, pretendo voltar assim que puder, a Celina falou, olha que legal, Celina. Olha o que é de um Edinho aqui dentro, ó, na fonte do Bryant Park. Ó, vou experimentar, Renata, vou anotar. Anota aí, Voz da Consciência, essa dica da Renata aí do Cheese Bread. Muito bom saber, valeu. Ó aqui as moedinhas, o pessoal joga as moedinhas aqui, ó. E depois, eu fiquei sabendo pelo Jaime da Grande Maçã, que eles pegam essas moedinhas, né, os voluntários aqui que trabalham no Bryant Park, e eles doam para uma instituição. E como está a fonte hoje? Ó, ela não está congelada. Por que ela não está congelada? Porque a temperatura está positiva. Como a água dentro da fonte é quentinha, quando ela vem para fora e a temperatura está positiva, não vai congelar. Ela sempre vai congelar. Ela congela geralmente quando a fonte está com a temperatura, quando a temperatura externa está negativa. Então a fonte Josephine não vai ser hoje que vai congelar. E a gente está aqui no rink de patinação. Por que eu fiz questão de passar aqui? Porque a gente está na última semana dessa atividade de inverno, da vila de inverno do Bryant Park. Tudo que vocês estão vendo aqui, ó, vai acabar no dia 3 de março. 3 de março é a última semana do Bryant Park, da vila de inverno. E olha aqui, ó. Olha o que eu falei, pessoal. Toma muito cuidado com os pickpockets, tá? Muito cuidado mesmo. E não julgue por aparência. Muitas vezes você acha, ah, é uma família, ah, ali ó, tá com criança, tá bem vestido, estão aqui do meu lado, é que legal, né, conversando comigo. Essas pessoas podem ser pickpockets. Então tomem cuidado, não julguem ninguém pela aparência, porque geralmente o pessoal, ah, não, é ladrão. Não, o pessoal vai enganar vocês, viu? Então tome muito cuidado mesmo com mochila e tudo mais. Ó, eles têm, ó, eles estão com várias plaquinhas daqui do pickpocket. Antigamente não tinha, ó. Ó, antigamente não tinha, ó. Eles colocaram várias aqui. Se estão colocando várias, é porque com certeza está acontecendo algum, ó, esses vacilos assim, ó. Deixar as coisas, tá vendo? Aí uma pessoa vem perguntar uma coisa, a pessoa se distrai, leva o relógio, leva o celular. Ó, nesses vacilos assim, ó. Tem que tomar muito cuidado mesmo. Então vocês estão na última semana aqui vendo a vilinha de inverno do Bryant Park. A vilinha vai acabar no dia 3 de março. 3 de março acaba a pista de patinação e também acaba todos esses eventos que vocês estão vendo aqui. O iglu que tem ali, vocês estão vendo essa parte aqui que é aquecida, que tem bar, restaurante, também vai embora. Porque eles começam a preparar o gramado para receber as atividades de primavera e de verão, que começam lá em abril. Então eu vou ficar só aqui, ó, com a última vista que vocês vão ver do Bryant Park.
A última live de inverno no Bryant Park, pessoal. Fiz questão de passar aqui pra gente dar tchau aqui e falar até o próximo inverno. Até o próximo inverno. É melhor deixar documentos no hotel? A gente sempre fala que você não precisa de documento para nada aqui na rua. Quando você tem um ingresso, eu quero entrar no Summit, só o ingresso é necessário. Você precisa do documento para entrar num bar, às vezes. Um bar, ele permite que só a entrada acima de 21 anos. Então, se você precisa comprovar ali a sua entrada, você vai precisar de um documento. Leve com você um documento com foto. Pode ser uma CNH, pode ser um RG, pode ser qualquer documento oficial com foto original. Não leve o passaporte. O passaporte, se você perde, dá uma encrenca. Você tem que ir no consulado, pedir um passaporte de emergência. Você perde seu visto. Imagina que encrenca. Então evite levar o passaporte com você. A gente, quando viaja, quando a gente viajava, vinha aqui para os Estados Unidos, para Nova York, a gente nunca andava com passaporte. E nunca foi necessário. E se é necessário, por exemplo, se uma polícia pede um passaporte para você, está errado. Porque pela lei aqui, a polícia não pode pedir passaporte para ninguém. Tá? Então... não tem essa que você precisa usar o passaporte. Se um lugar, por exemplo, um bar, pediu o passaporte para entrar, esquece, fala, obrigado, não preciso. Porque não é necessário mesmo, só um documento com foto é o necessário. Tá? A gente só apresenta aqui o nosso CNH, a CNH americana, né? A gente mostra aqui a nossa carteira de habilitação, isso nunca teve problema com nada, é um documento oficial. Quando a gente vinha como turista, apresentava a CNH brasileira e nunca teve problema também, tá? Oi, Fábio, quais atrações próximas do Bryant Park, o Clownir falou? Boa pergunta, viu, Clownir? Aqui pertinho do Bryant Park, você tem a Biblioteca Pública de Nova York, que essa biblioteca é incrível, que guarda mais de 2 milhões de exemplares entre livros, catálogos, tem tudo, selos. É incrível, é a biblioteca mais completa aqui da cidade. Ela também tem uma cópia da Bíblia de Gutenberg, que foi a primeira Bíblia impressa. Tem uma cópia aqui, tem uma em Washington também. Tem uma biblioteca bem legal. Aqui ao lado você tem o Summit, o Observatório Summit está aqui do lado também, ó. Você tem, então, a biblioteca, o Summit. Você tem a Times Square, que eu acabei de vir de lá, 10 minutos andando. Já estava na Times Square. Você tem a Grand Central, que é o terminal de ferroviário, o maior terminal ferroviário do mundo, mas tem lojas, restaurantes, tem a loja da Apple para você comprar também e tudo mais. E você tem a Quinta Avenida. Olha a Quinta Avenida aqui, ó. Você subindo a Quinta Avenida para esse lado, você tem as lojas de luxo, as lojas populares também, Nike, Adidas, Puma, Uniqlo e tudo mais. Então tem muita coisa para fazer aos arredores aqui do Bryant Park. Com certeza, tá bom? Oi. Olá, tudo bem? Muito prazer, tudo bem? Muito frio aí? Nossa, hoje tá mais frio. Hoje tá seco, né? Mas você viu, semana que vem vai fazer calor. É, né? Vocês vão embora quando? Quinta-feira. Vocês vão pegar 10, 12 graus aí. E a gente chegou quinta, tava zero. Nossa. Hoje pra gente foi o dia mais frio. E ontem tava frio, ontem à noite também. Cinco. É? Foi difícil. Vocês estão de onde? A gente é do Campinas. Brasil, Campinas. Campinas? Ah, eu sempre falo, minha bisavó é de Campinas, em Taquaral ali. Nossa, sério? É, andei muito de pedalinho ali, fui no navio. A gente trabalha aí na região também. Tá, nossa, há muito tempo que eu não vou pra lá, pra Campinas, depois que ela faleceu e tudo mais, né? Eu falei pra ele, nossa, a gente tá vendo a live ao vivo agora. Você viu a vida real, né, como eu ando aqui. Prazer, viu? Muito prazer. Aproveite a cidade. Até mais. Tchau, tchau. Muito legal, os brasileiros de Campinas. Obrigado, Cássio, astrônomo membro do canal. Muito obrigado mesmo. Valeu. Fábio, algum lugar que você recomenda para caminhada ou corrida não tão turístico? Rodrigo, você pode caminhar ali aos arredores do Hudson River? É bem gostoso. Você pode caminhar ou correr. Você tem ali uma ciclovia bem grande, também uma área de corrida. Você pode correr também no Central Park, por mais que seja turístico, correr no Central Park é muito gostoso, principalmente acima da Rua 72. Acima da Rua 72 ali você pega o Central Park bem mais vazio, você consegue correr. Se você fizer o looping inteiro do Central Park, você corre 10 km. Ah, opa! Ô, oh, meu irmão! Beleza? Tudo bem? Foi difícil. Oh. Acabei de sair do Summit ali. E aí, tá legal? Muito, a vista tá legal. Bonita, né? Mas tá, você esperou bonito. O pôr do sol? Ah, eu esperei o pôr do sol ontem no Dead. Ah, dá na mesma. É.
Ô, só fotão, cara. Quem tirou essas fotos? Não, eu comprei o... Ah, o pacote? Ah, tá. $15, né? Só isso, cara? Que barato. E aí tem um cara tirando foto. Exato. Pô, que boa. Ah, fica naquele cantinho ali, né? O que você foi semana passada? Isso. Ah, essa daí eu tirei. Essa eu tirei. Bem show. Pô, pra quem vai sozinho vale a pena, então, cara. Eu tô sozinho. Pô, que legal. Cheguei no sábado. Que legal, cara. Pô, muito prazer, cara. Quer tirar foto? A gente tirou a foto junto também. Deixa eu ver. É melhor aqui, né? Tá ao vivo, já falo já. Manda a foto lá pra gente depois. Deixa eu ver. Ah, acho que deu. Acho que eu coloquei o. Tem problema. Peraí. Agora sim. Agora foi, obrigado. Valeu, pai. Valeu, cara. Obrigado, viu? Oh, ficou uma boa, cara. Você é uma boa na foto. Valeu. Até mais, prazer. Vida de artista é assim. Tudo bem? Tudo bom? Prazer, tudo bem? Muito prazer, tudo bem? Prazer. Ah, vocês estão juntos? Oh, que bom, cara. Ganhamos a salada, gente. Olha, no domingo? Hoje. Ó, foi sorte, viu? Porque. Porque do domingo eles não oferecem, sabia? É, a gente ganhou. Que bom, muito prazer. De onde vocês são? A gente é aqui de Kingston. Tá. Nova York. Ah, vocês moram na Nova State ali? É, que legal. Isso, 1 hora e meia daqui. Tá. E aqui tá bem menos frio, né? Ah, tá mais ou menos parecido. É? É. Tá igual? Mas eu falei, será que eu vou encontrar o Fábio? Ah, muito prazer, muito prazer. Prazer, cara. Valeu, muito prazer mesmo. Prazer, muito prazer, Fábio. Viu? Muito prazer. Deus te abençoe. Ai, muito obrigado, muito obrigado mesmo. Tchau. Valeu. Deus te abençoe. Ai, muito obrigado. A gente veio da 40 pra encontrar. Tchau, prazer. Tchau. Até mais. Tchau. Valeu. Ah, muito obrigado. Vou passar meu aniversário aqui amanhã. Ah, deixa eu dar a mão direito. Parabéns, então. Parabéns muito pelo obrigada. Seu aniversário. Já usei todas as dicas. Tá. Anotamos os restaurantes, compramos o blog. Mandei uma mensagem pra Giovana, agradeço. Ah, ela sempre responde. Demora um pouquinho, mas a gente responde. Não, mas a gente fez questão de correr pra te agradecer. Ah, muito obrigado, muito obrigado. Posso dar um abraço aqui? Muito obrigado. Oh. Muito obrigado. Muito obrigado. De onde vocês são? Eu sou de Minas. Tá. Eu sou de Belo Horizonte e ele. Eu sou gaúcho, mas moro em. Sim, Belo sim. Ah, a gente foi pra BH em junho do ano passado. A gente gosta muito de lá. Ah, pois é. E a gente já acompanhou. Olha a frase que você escreveu. Feliz aniversário pra você. Muito obrigada. Onde você vai comemorar aniversário? A gente tinha reservado É Madison e Vine. Tá. Na esquina da Madison com a 43. Tá. É aqui na esquina. Sim, aqui do lado. Hoje a gente almoçou. Park, sim, vocês, sim. Fantástico. No Tavern the Green. Nossa, a gente ama lá. Ama lá. E ontem a gente esteve no Virgil. Tá. O Virgil é aqui, ó, aqui do lado. Ele é diferentão, né? Muito bom. Ah, é muito bom. Meus parabéns pra você. Aproveite seu aniversário, muito viu? Obrigada. Muito prazer. Muito obrigado. Eu também. Até mais. Tchau, tchau. Até mais. Obrigado. Que legal, né? Encontramos aí na esquina uma sequência de brasileiros aí, muito bom. Francisco Júnior mandou aqui, virou membro do canal, valeu, muito obrigado, Francisco Júnior, valeu mesmo. Vocês viram as fotos, que legais ali que ele pagou $15. Se você compra esse pacote aqui no Summit, custa 20, se eu não me engano. A gente mostrou na última live. E aí você tem 4 pontos de fotos que eles tiram para vocês, tem 4 pontos. Assim, não tem fotógrafo em todos os lugares, eles só tiram nos pontos principais ali. Mas você viu que vale a pena, ele tá sozinho, ele tirou umas fotos bem bonitas, hein? Umas fotos bem bonitas mesmo. Irei em maio com toda a família, todos vemos seus vídeos para eleger o que fazer. Dá uma dica para quem vai em grupo grande, parabéns pelo trabalho. Daniel, quem vai em grupo grande para Nova York, precisa de um pouco de paciência, tá? Principalmente para restaurantes, faça as reservas com antecedência dos restaurantes, tá? Das atrações também, pegue primeiro horário de todas as atrações, porque grupo grande para entrar e no meio do dia, às vezes, é um pouco mais complicado. Mas quanto a isso, fique tranquilo, você vai aproveitar bastante. Obrigado pelo carinho aí, Daniel Moreira. E grupo grande geralmente vai para outlet também, né? Para gastar e tudo mais. Aproveite bastante aí a sua viagem. Muito bom, né? Os brasileiros ali, ó. Minha melhor amiga é a Carla. A Cláudia falou, olha aí, ó.
Muito bom. Ó, eu falei da biblioteca pública. Essa daqui é a biblioteca pública de Nova York. Ó, a entrada dela é aqui, ó. Só que ela está fechada aos domingos. É bom avisar que ela está fechada aos domingos. É, por um decreto aí, todas as bibliotecas estão fechadas aos domingos. Então não venha pra cá que você vai bater a cara na porta. Mas ela funciona de segunda a sábado. E quem lembra dessa biblioteca, lembra aqui, ó, do filme... Do filme... É, Um Dia Depois de Amanhã. O filme Um Dia Depois de Amanhã é bem aqui, ó. Acontece aquela enchente, tá vindo a onda gigante, o pessoal tá no táxi, aí ele resgata a mulher que tá no táxi com a filha, nessa rua aqui, ó. Aqui, bem nessa aqui. E sai correndo e todos se trancam dentro da Biblioteca Pública de Nova York. Vão se trancar aqui, ó, pra se proteger do frio e tudo mais, e o filme passa dentro da biblioteca. Dentro da biblioteca. Fábio, você ajuda muitos brasileiros que querem conhecer Nova York. Onde comprar perfumes em Nova York? Ô, DLS, assim, perfume em Nova York... Muito obrigado pelo carinho. Perfume em Nova York, a gente sempre indica comprar na Macy's. Porque na Macy's você tem todo o aparato ali e não vai ter falsificado e nem tudo mais. Você pode comprar na Sephora também, na Bloomingdale's, na Saks Quinta Avenida. São lugares confiáveis para você comprar o perfume. Outras lojas eu não conheço e não posso recomendar porque eu não conheço, tá? Em outlet, por exemplo, eu não conheço nenhuma loja que venda perfume. Mas com desconto, aí eu já não conheço. Perfumes originais e tudo mais, Macy's, Bloomingdale's, Saks Quinta Avenida, Sephora, são as mais famosas aí. Tá bom? E sempre compare com o preço do Duty Free do Brasil. Porque às vezes o Duty Free do Brasil tem um valor melhor para perfume do que aqui nos Estados Unidos. Porque eles fazem aquelas combinações, ah, compre dois perfumes tal e ganhe um desconto. E aí às vezes você compra aqui e não tem esse desconto. Então quando você estiver embarcando para os Estados Unidos, você passa no lá em Guarulhos, né, que tem o Free Shop. Você passa lá, vê quanto custa e depois você compara aqui. Aí na volta você compra, vê se o valor tá melhor ou não, tá? Falando em outlet, o de Burwell Jersey Gardens, onde temos melhores preços? Os preços são iguais, viu, Michel? Os preços não mudam de um para o outro. O que vai mudar mesmo é que o Jersey Gardens não tem imposto para compra de vestuário geral. Você compra sapato e vestuário, você não paga imposto no Jersey Gardens. Então, se você vai comprar muito, imagina assim, você vai comprar $1,000. Você pagaria no Debury, em média, ali $40 de imposto, né? Porque é 4%. Então, você pagaria $40. No Jersey Gardens, você não vai pagar nada de imposto. E ele é muito mais próximo. Ele fica bem mais próximo aqui de Manhattan. Você vai de ônibus. Um ônibus custa $7 o trecho. Já o ônibus pro Debury custa $50. A Voz da Consciência e eu, nós gostamos muito do Debury. A gente acha o melhor outlet, um dos melhores dos Estados Unidos. Inclusive porque tem marcas de luxo, tem marcas que você não encontra em todos os lugares, as promoções são muito boas. Inclusive o Caio, o DDMO e a Aninha, eles amam o Debury. Para eles é um dos melhores outlets também, e eles conhecem muito sobre outlet. Só que ele é longe. Se você não tiver disponibilidade o dia inteiro e você quer gastar pouco, vai no Jersey Gardens mesmo, nem perde seu tempo. Nem perde seu tempo. Porque o Debury é gigante e tem muita, muita coisa, muita loja e tem muita loja de luxo também. A Macy's tem ainda aqueles perfumes que você ganha um monte de mimos da marca? Depende, Eduardo, depende da marca que você adquire, eles dão um monte de mimos sim. Você compra um perfume, ganha um rímel, ganha um... As mulheres ganham... protetor solar, sabe? Eles dão um monte de mimo, sim. Mas depende do lugar. Depende do tipo de perfume que você vai comprar. Agradecer aqui a Carla Cavalcante, que mandou um pix pra gente. Muitíssimo obrigado, Carla. Pedro Oliveira também mandou aqui pra gente. O Ricardo Conte também com a gente por aqui. E a Eliana Curvo. Muitíssimo obrigado pelo carinho. Valeu mesmo. Você tem vídeo a respeito do Monster Truck? Aonde ver e comprar os ingressos? Só Flor, eu nem sei. Nunca ouvi falar.
Eu vou procurar saber, mas não sei mesmo, tá bom? O metrô de Nova York é tranquilo? Tem passaporte para um dia ou é pago por viagem como no Brasil? Ô Diane, a gente tem um post aí, um vídeo no canal, que a gente fala em detalhes sobre o metrô de Nova York. Ele não tem o passe de dia, ele tem o passe só de 7 dias ou você paga avulso. Você pode comprar os 7 dias ilimitado ou pagar avulso. E você também pode pagar por aproximação, custa R$2,90 por utilização, tá? E o passe de 7 dias ilimitado custa US$34. Mas dá uma olhadinha, tem post no nosso blog, vídeo no canal completo sobre o metrô de Nova York. Muitas perguntas que estão sendo feitas aqui, a gente tem vídeo no canal, atualizadíssimo, que vai ajudar bastante nas dúvidas. Ó, a gente deu a volta e a gente caiu aqui, ó, na Grand Central. Ó como a gente tá tudo conectado, né? A gente tava na Times Square, foi pro Bryant Park, do Bryant Park passamos da Biblioteca Pública, atravessamos a Quinta Avenida, caímos do Grand Central e daqui a pouco a gente vai subir a Quinta Avenida, vai no Rockefeller, para vocês verem como dá para fazer tudo a pé e tudo conectado. E em quê? Em 50 minutos. Em 50 minutos fiz tudo isso. E aqui ao lado é onde fica o Summit ainda, que eu vou mostrar para vocês. Para vocês verem como está tudo conectado. Em 2025 eu vou para Portugal e quero conhecer Aveiro por causa do seu vídeo, achei o lugar maravilhoso. Renata Costa, que demais, Aveiro é a terrinha da Voz da Consciência, aí, dos pais da Voz da Consciência, é onde eles moram, é uma cidade muito gostosa, uma cidade que tem quase a idade do Brasil, se eu não me engano Aveiro foi fundada em 1525, alguma coisa assim, ou 1516, então tem quase a idade do Brasil. Tudo lá é histórico, tem os moliceiros, tem a Ria de Aveiro, tem os ovos moles, a gastronomia é sensacional, assim, muito gostoso, uma cidade muito boa. Geralmente o pessoal só passa por ela, conhece rapidamente e depois segue para Porto ou para Lisboa. Mas se você passa um dia inteiro ou dois dias em Aveiro, você aproveita bastante a cidadezinha, que é bem gostosa e é uma das principais de Portugal. Tem a Faculdade de Aveiro, que é muito famosa e tudo mais. Deixa eu ver aqui, ó. Fábio, por onde comprar seguro saúde? Ariadne, a gente sempre indica, vou até colocar o QR Code aqui na tela, ó. Colocar o QR Code aqui na tela. A gente sempre indica comprar lá no Vai de Promo. Vou colocar aqui, ó. Dá uma olhadinha aqui no QR Code. Vou até tirar o nosso aqui, ó, por um tempo. Cadê? Tirar aqui, isso ficou uma bagunça minha tela aqui, espera aí. Ficou uma bagunça minha tela aqui. Pronto. Ó, dá uma olhadinha aqui no... Clica nesse QR Code aqui com o seu celular e você vai ter... Vai entrar no site do Vai de Promo. O Vai de Promo tem seguro viagem e também passagem aérea que a gente confia e com desconto. A passagem aérea... É uma passagem aérea, é um comparador de passagem aérea, ou seja, é como se fosse um Google Flights. Você entra lá, só que ele é em português, né? E é uma empresa brasileira que você paga em reais e você compra dentro do site. Depois que você compra a passagem aérea, em 24 horas após a aprovação da compra, você recebe o localizador e sua passagem já está pronta para viajar. E seguro viagem é a mesma coisa. Você utiliza o... esse QR Code, clica lá em seguro viagem, faz uma comparação dos melhores seguros viagens que tem na página. Você pode escolher Assisticar, Coris, você pode escolher a My Travel Ace, My Travel Assist, tem a Assisticar, que eu já falei, tem várias, GTA, escolhe a melhor para você. Você pega ali uma cobertura entre 30 e 40 mil dólares no mínimo para você vir para os Estados Unidos e utilize o cupom Dicas Nova York 20. Ao utilizar o cupom Dicas Nova York 20, você tem 20% de desconto. E se você pagar no Pix, você tem mais 5% de desconto lá no Vai de Promo, tá bom? Essa é a nossa dica para você comprar passagem aérea e também seguro viagem mais barato aí com o nosso cupom Dicas Nova York 20. Aqui, ó, a gente parou em frente a um hotel que é um dos maiores hotéis de Nova York.
Esse daqui que vocês estão vendo é o Grand Hyatt. O Grand Hyatt é um dos maiores hotéis de Nova York. Ele já foi muito bom, muito luxuoso. Hoje em dia ele está meio caidinho, né? Olha o tamanho dele também, né? Imagina fazer a manutenção de um tamanho de um monstro de hotel desse. Parece aqueles hotéis de Las Vegas. Ele está meio caidinho, mas ainda ele é um bom hotel pela localização e por ainda ser um Hyatt. Né? Por ser um Hyatt, ele ainda tem uma qualidade, um padrão ali de limpeza e tudo mais. Muito bom. Então, se você conseguir uma promoção, esse Grand Hyatt aqui é um excelente hotel. Muita gente pergunta sobre ele. E ele está ao lado, ó, do Summit. Olha o Summit aqui. A Grand Central está aqui. Então, a localização é muito boa e, ao mesmo tempo, é fora da muvuca. Né? A gente estava lá na Times Square, no Bryant Park. Olha como aqui é bem mais tranquilo. A gente está na Lexington com a Quinta, com a Madison. Não, com a Park. Lexington com a Park. Aqui já é uma região mais tranquila. Mas, ó, tem restaurante, tem cafezinho, tem tudo aqui nessa região. Tem farmácia aqui também, ó. Uma região bem abastecida de comércio. E esse Grand Hyatt, geralmente, o pessoal fica quando tá com preço bom. Quando não tá com preço bom, tem hotéis melhores. Tem hotéis melhores hoje em dia. Ele já foi muito bom. Pode perceber que até as lojas aqui embaixo estão todas fechadas e tudo mais. Enorme. Fiquei no Pod Times Square. O Pod Times Square é um excelente hotel. Hotel pequenininho, hotel com uma estrutura boa, pequeno, mas bem localizado ali na rua 42. Exatamente na rua que eu estou agora, na rua 42. Em maio estaremos aí. Vou ficar no Pod aí. É outra pessoa que vai ficar no Pod. O Pod a gente tem até post lá no blog da nossa experiência. É um hotel. O Pod tem 3 unidades aqui em Nova York. Ele é conhecido como Micro Hotel. Então, como micro hotel, já imagine que o quarto é pequeno, tá? Tem quarto até de 12 metros quadrados. E é um quarto super funcional. É aquele quarto que você só passa para você tomar banho, dormir e depois já ir para Nova York, para as ruas de Nova York de novo, tá? Então, não se preocupe com isso. Ele tem 3 unidades. Ele tem no Pod 39, que fica na rua 39. Tem o Pod Times Square, na rua 42. E o Pod 51, na rua 51. Então, eles são, todos têm o mesmo padrão. O Pod Times Square é o melhor localizadinho ali para quem quer ficar em Midtown. O Pod 51 eu gosto muito também, que fica na região do Midtown East, onde a gente está agora, nessa região. Só que na rua 51, a gente está na 43 agora. Então, são hotéis bons aí que a gente recomenda. E tem tudo no nosso blog, essas recomendações, tá? Tudo no nosso blog mesmo. Olha a Grand Central, a entradinha aqui, ó. Essa é a entrada lateral da Grand Central. É mais barato que o New York City High Hostel? Não, hostel sempre vai ser mais barato que hotel, né, pessoal? Viu, Marcelo, né, Marcelo? Hostel, porque hostel você compartilha o quarto com outras pessoas. A gente tá falando do Pod Times Square, que tem um quarto pequeno, mas não é quarto compartilhado, é quarto privativo. Tá? Com banheiro no quarto e tudo mais. Quando você fala de hostel, você tá compartilhando o quarto e compartilhando também banheiro. Aí é mais barato. O High Hostel vai ser mais barato. O YMCA também vai ser mais barato e tudo mais. A gente está aqui, não. Nessa região chama Midtown East. Está na Lexington. Vou atravessar aqui. Eu vou numa próxima aqui. Ó. Aqui tem vários hotéis, viu, pessoal? Muita gente não fica aqui porque não conhece essa região. Mas é muito bom ficar aqui. E geralmente é um pouco mais barato do que Midtown West. Midtown West, que é onde fica o Hell's Kitchen, a Times Square, aquela região ali, é um pouco mais caro, porque é mais movimentado e tudo mais. Essa região de Midtown East tem vários hotéis. Esse daqui é um hotel também, ó. Esse prédio coloridinho aqui, ó, é um hotel também. Se eu não me engano, é um Arlo, né? Eu não lembro qual é esse hotel. Ó, tem outro aqui, ó. Mas aqui já é um hotel mais luxuosinho. É gostoso andar por aqui, porque é uma região que geralmente o turista nem vem. E ele acaba perdendo, porque tem muita coisa legal também. Tem muitos restaurantes, às vezes restaurantes gostosos que você nem acredita. Você entra e fala, nossa, comi num restaurante que eu nem lembro onde era. Acontece muito isso em Nova York. Você entra no restaurante, você
não acredita ali, fala, putz, deve ser ruim, nunca vi uma recomendação. Porque nem sempre a gente consegue recomendar todos os restaurantes, é igual hotel. Hotel só Midtown tem 400 hotéis, a gente não conhece todos. Restaurantes, tem 25 mil restaurantes em Nova York. A gente não conhece, a gente conhece acho que 1% disso daí, né? A gente conhece 200 restaurantes ou mais, 250 no máximo. Mas não dá para conhecer tudo. Então, quando não tem recomendação, não quer dizer que é ruim. É, quer dizer que a gente não teve tempo para conhecer ainda e não teve a oportunidade. Mas explorar também faz parte do turismo. A Nasdaq é aberta para visita só para convidados, Carla. O lote em New York é próximo daí? Não, o lote fica um pouco mais para cima, ele fica mais próximo do Rockefeller Center, tá? Olha, a Tayane falou que ela ficou no YMCA, ao lado do Central Park, e valeu pelo custo-benefício e ainda tinha quarto para casal. Olha aí que legal. Muito bom. É bom a gente falar porque a gente já tem na hora já a comprovação do que a gente está falando. Que mais aqui, ó. Eu não conheço esse hotel, Guilherme, não conheço mesmo. No St. Patrick's Day, essa região fica muito movimentada? A Quinta Avenida fica fechada, mas a região não fica muito movimentada, não. No St. Patrick's Day, na verdade, a feira não é nada... A feira não, a parada não é nada demais. Só que ela fecha as ruas, e aí fica um pouquinho mais complicado passar aqui pela Quinta Avenida e tudo mais. Só que é uma parada mais policial, mais de bombeiros, mais de escolas e tudo mais. Não é um super evento, não. Mas é muito tradicional. É a parada mais antiga dos Estados Unidos. E uma das mais antigas do mundo. Eu vim até aqui, fiz questão de vir até aqui só para mostrar esse hotel. Ó. Eu não conheço pessoalmente, mas o Even é um bom hotel. É um hotel novo. Ó, fica numa região bem afastadinha, tá vendo? Mas é um bom hotel, ó. Even de Midtown East. Ó, novinho o prédio, ó. Bem diferente daqueles prédios velhos que a gente vê por aí, né? Na Times Square e tudo mais. Vamos ver quanto ele custa, esse hotel? Vamos lá. Vamos ver quanto ele custa aqui, ó. Even. Nossa, meu mão tá congelando. Midtown East, Grand Central. Ó. Não é barato não, pessoal. Aí as diárias, ó, 250 dólares para abril. Vamos ver. Vamos ver quanto ela custa, ó, as diárias, ó. Ó como muda os valores. Ó, aqui eu consigo mostrar bem os valores, ó. Março, 150, 280. Abril já vai para 240, 305. Maio, 400 dólares de média. Junho, 320, 280, essa é a média, ó. Ó, primeira semana de julho um pouco mais barato. Aí metade de julho também tá barato, ó. Quando você pega com antecedência, olha a diferença da antecedência, pessoal. Agosto é um dos meses mais caros de Nova York. Mas se você pegar com antecedência, olha como tá saindo os valores. 175, 158, 194, muito diferente de abril, ó. Abril que a gente tá quase agora, ó, 240. Por isso que pegar hotel com antecedência, você ajuda também a economizar. Ajuda a economizar, porque o hotel ele funciona com lei da oferta e da procura. Se ele está ficando lotado, ele sobe o valor. Se você pega com muita antecedência, eles querem mais que você reserve. Então eles vão fazer mais barato. Tá? Vocês viram ali, agosto e julho, que são os meses mais caros, está 150 dólares, 180. E é um hotel bonzinho aí, ó. Reservei o Hilton Garden Inn. É bom, Fábio. Manda um abraço para minha amiga Jéssica Abreu, que vai comigo de novo para Nova York. Beijo de Resende. Jéssica. É Jéssica Abreu, né? É amiga Jéssica Abreu. É o seguinte, o Hilton Garden Inn tem vários aqui na cidade. Geralmente é um bom hotel, mas você tem que saber onde é a localização. Eu não sei qual é esse que você pegou, mas geralmente é um bom hotel, sim. Hotel simples, né? Um hotel bem simples. A Ofélia perguntou, Fábio, eu tenho passaporte português, você acha que eu preciso ter o brasileiro com visto?
Ofélia, se você tem o português, você pode emitir o ESTA. O ESTA é aquela autorização eletrônica que você já tem direito a entrar nos Estados Unidos por 3 meses, ficar aqui por 3 meses. Se você tem um passaporte português e tem o ESTA, você não precisa do visto. Mas assim, como eu sempre falo, a gente não é especialista em visto, imigração e nem nada. Mas o que eu sei é isso. Quem tem passaporte português, só emite o ESTA de forma eletrônica e pronto. Mas se você quiser ficar mais de 3 meses, o passaporte brasileiro com visto americano, você pode ficar até 6 meses nos Estados Unidos. Ah, o bom é que o pessoal ajuda um ao outro também com o hotel. Ó. O pessoal tá com dúvida de hotel, um tá ajudando o outro aí, a gente agradece também. Ó, Hilton Garden é bem confortável, Eduardo Bianchi falou. O que você acha do Riverside Tower no Upper West? Não conheço, Daniele. Como eu falei, muito difícil eu conhecer todos os hotéis, aqui, eu e a Voz da Consciência. A gente tenta, mas muito difícil. Aqui também nessa rua tem o West Inn. Tem sim, Renata, tem mesmo. É um hotel muito bom, fica ali a rua direita. É, mas eu já acabei mudando minha direção. Mas o West Inn fica ali também, ó. É um excelente hotel. Excelente hotel pra ficar aqui na rua 42. Mas ele é um pouquinho mais caro também. Hotel um pouquinho mais caro. Pod 39 é ótimo. Bom, bonito, barato e limpo. Olha aí, ó. Mais uma pessoa falando sobre o Pod 39. Indicação de bar perto da Times Square, o Disseu falou. Bar perto da Times Square tem um monte, o que falta é bar perto da Times Square. A gente gosta muito do Local 42, que ele imita o Roots. O Roots é aquele bar que a gente sempre indica, fica no Hell's Kitchen, que você pega uma cerveja por 4 dólares e ganha um cachorro quente. O Local 42, a cerveja também é 4 dólares, mas você não ganha cachorro quente. Mas ao mesmo tempo eles têm comida muito boa, eles têm um hambúrguer muito bom, uma batatinha muito boa, diferente do Roots. O Roots não tem comida, só tem o hot dog que eles dão lá de graça, tá? Mas então o Local 42 a gente gosta bastante aí pra você tomar uma cerveja barata, 4 dólares a cerveja, que é uma raridade em Nova York, bar vai cobrar ali 8, 10 dólares. Deixa eu atravessar aqui. Pronto. Valeu, Leandro, muito bom. Pessoal só perguntando de hotel aqui. Pessoal, se vocês têm dúvidas de hotel, dá uma olhadinha no nosso blog. Lá tem lista de hotéis que a gente recomenda. Não dá pra ficar só falando de hotel, porque cada um tem um hotel. Eu falei, são mais de 400. Se eu ficar falando só de hotel, a live vira live de hotel. A gente vai fazer aquela live tira dúvidas de novo, e aquela live tira dúvidas a gente consegue falar mais sobre hotéis, tá? Eu só falo de hotéis assim quando a gente tá passando em frente, aí eu consigo dar mais dicas, mas ficar falando de cabeça, assim, ó, por exemplo, a gente vai passar em frente o Club Quarters. O Club Quarters, ele é um hotel muito bom também. O Club Quarters é um hotel que tem várias localizações aqui na cidade. Ele tem um lá no World Trade Center, tem esse daqui da Grand Central. É um hotel boutique. É, ele tem cara de luxuoso, mas não é nada luxuoso. É um hotel simples. E geralmente tem, às vezes, uns valores bons. Se você pega com antecedência. Aqui, ó. Club Quarters. Dá uma olhadinha também nessa região aqui do Midtown East, perto da Grand Central. Bem simples. Parece até um residencial. Mas, às vezes, tem os valores bons. O que você acha de hospedagem em Long Island City? Eu acho que é uma boa opção para quem quer economizar. Lá tem hotéis de rede boa, tem Hilton, tem Hyatt, tem Holiday Inn Express. E você está a 15 minutos de Manhattan de metrô. Se você já conhece a cidade, excelente. Se você não conhece, é um pouquinho de perrengue ficar de metrô toda hora e tal. Só que é muito fácil. São 3 estações você está próximo da Times Square. Mas você saiba também que Long Island City não tem nada para fazer à noite ou qualquer hora do dia. Ali é uma região bem residencial, apenas residencial. Você vai ficar só no seu hotel.
é para você dormir, acordar e ir para Manhattan. Apenas isso. Ó, Cristina Parker por aqui. O Cássio falou, nosso hotel, ele falou, olha aí, ó. Fábio, 4 de julho, as atrações pagas estão fechadas, a maioria? Eliseu, muitas não, tá? O que acaba fechando é no final do dia. No final do dia, muitas fecham por causa dos fogos e tudo mais. Tem eventos especiais, o Summit, por exemplo, ele fecha mais cedo. E aí ele abre somente para quem tem ingresso para o 4 de julho, para assistir os fogos. A mesma coisa do Empire State e tudo mais. O que é a dica que eu falo sempre? Feriado nacional, que vai ficar tudo parado, só tem Thanksgiving, 4 de julho, Natal e Ano Novo. São os 4 principais feriados que para tudo, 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 tudo mesmo. Nesses feriados, se você está na cidade, vá fazer coisas grátis. Coisas ao ar livre, vai no Central Park, vai atravessar a ponte do Brooklyn, vai na Times Square, vai pro High Line, vai para lugares que você não precisa de ingresso. Assim você evita lotação da cidade, você evita perrengue, evita que o horário seja diminuído da atração, tem que sair mais cedo. É só fazer alguma coisa gratuita, sair pela cidade e andar. Melhor coisa que você faz nesses feriados. A gente que mora aqui, nesses feriados, a gente não faz nada. A gente fala assim, ó, não dá pra fazer nada, porque ou fecha tudo, ou está muito lotado. Ou quando a gente vai fazer, a gente vai fazer coisas a pé, andar por aí e aproveitar um pouquinho a cidade, tá? Uma outra dica que a gente dá sempre para quem quiser economizar em comida, mas não quer perder experiências gastronômicas, é ir nesses food halls assim, ó, igual esse Urban Space. Esse Urban Space tem vários lugares aqui da cidade. Tem lá no Wall Street, tem aqui na Grand Central, tem ali perto do Central Park. São esses espaços que tem vários restaurantes internos. E são restaurantes mais simples. São restaurantes menores, mas de qualidade muito boa. Você come sanduíche, você come hambúrguer, pizza, donuts, ramen, né, que eles chamam também, que é, qual é o nome? Que é lamen no Brasil. Que mais? Você pega, nossa, tem tanta coisa desses lugares. Esse Urban Space é muito bom. Aqui, ó, ele tá fechado hoje, ele só abre dia de semana, porque essa aqui é uma região comercial. Tem a pizza, essa daqui tem a pizza que é chamada da Roberta Pizza, que é muito bom. Tem taco. Lugar muito gostoso esse Urban Space aqui, ao lado do Summit. Aí você tá aqui ao lado do Summit, você fala assim, putz, não tem nenhum lugar para comer aqui próximo. Olha aqui, o Summit está aqui. Olha o Summit aqui, ó. Vou até dar um zoom para vocês. Ó, o observatório está aqui. Olha os 3 andares do observatório que a gente estava aqui, ó. Aqui é o banheiro, ó. Tem o que é o banheiro ali. O observatório está ali e o Urban Space está aqui, ó, com várias opções para você comer. Café da manhã, almoço, jantar. Sempre perto de atração, não faltam opções para comer. Ó, esse daqui é um Sweet Green. Sweet Green é um lugar muito bom para quem é vegetariano ou vegano. Aqui tem opções naturais. Tem opções também, tem opção de frango e tudo mais, mas também tem muita opção vegana e vegetariana, o Sweet Green. Muito bom para colocar no roteiro aí. Boa noite, Fábio. Saudades da live de comida. É, José Wilson, na verdade, vídeo, né? Faz tempo que a gente não grava vídeo de comida. A gente vai gravar mais vídeo de comida nos próximos vídeos. Fevereiro, na verdade, foi um mês que a gente tirou férias aí de vídeos no canal. Mas a gente vai retornar em março. A gente vai retornar em março com os vídeos. A gente fez só lives só em fevereiro. Mas logo a gente está em março, com certeza a gente vai ter muitos vídeos aí no canal. Olha o que a gente tem aqui. A gente mostrou lá do Summit, na semana passada, esse prédio aqui, ó, do JP Morgan. O banco JP Morgan. Olha o prédio que eles estão construindo, o tamanho desse prédio. Absurdo, né? Eles estão quase finalizando. É um dos prédios mais altos de Nova York. E o engraçado é que aqui é o JP Morgan.
Esse prédio que vocês estão vendo aqui, ó, mais antigo, é o JP Morgan atualmente. E aqui vai ser o JP Morgan atual. Ó, vai ser o antigo e o novo. Olha o tamanho dos prédios. Construções aí bilionárias. Olha essa construção do JP, é uma coisa fantástica. A gente passou aqui muitas vezes para acompanhar a obra e a gente fica impressionado como eles subiram rápido esse prédio. Dinheiro, né? Funciona até de madrugada, não para nunca essa obra. Para nunca, está sempre trabalhando. Olá, me chamo Thiago e eu e minha esposa estaremos aí em março. Que lugar barato para comprar souvenirs atualmente. Um abraço, parabéns pelo canal. Então, Thiago e sua esposa, vocês podem comprar souvenirs ali no final da ponte do Brooklyn. Eles estão ali, a gente mostrou outro dia na live. Estão no começo e no final da ponte do Brooklyn. Acho que aqui está sem saída, né? Ah, não, tá ali. Eles não estão mais na ponte, mas tem uns vendedores que ficam quando você termina a caminhada, tá? Também tem muitos vendedores de souvenirs em Chinatown. Chinatown é um dos principais lugares. Aos arredores do Touro de Wall Street. Aos arredores do Touro de Wall Street. Ali tem muitos vendedores também de souvenirs baratos. Um dos principais lugares que hoje os turistas estão comprando é ali. Porque tem muita opção. E ali você já compra bastante coisa. Bastante coisa mesmo. E Chinatown não é perigoso para visitar. Tá? Quem está perguntando aí que é perigoso não. O Hotel Roosevelt está fechado. Ó, a Maiana falou, Chinatown é tranquilo, fui lá, compramos lá. Fabinho, estarei aí em maio com a minha esposa. Todas as dicas do canal e também compramos o e-book, sensacional. Pô, muito obrigado, Geda, muito obrigado pelo carinho. Aliás, para falar do e-book, a gente tem aqui, ó. Muito obrigado pelo carinho, viu, Geda? O e-book que ela tá falando é o nosso e-book chamado Guia de Bairros de Nova York. Esse e-book aqui, ó. Quem não sabe sobre o e-book, está entrando na live agora, esse é o e-book. São 200 páginas escritas pela Voz da Consciência e por mim, com todas as dicas do que fazer, onde comer e onde ficar em Nova York. Então aqui tem dicas de restaurante, dicas de hotéis, dicas de bairros e dicas de atrações. E aqui, ó, eu clico, é tudo interativo e offline. Eu não preciso estar conectado na internet. Eu só puxo o Adobe Acrobat, né? Que é de graça. Aqui, ó, o Adobe, aqui, ó, deixa eu mostrar o Adobe. Eu puxo o Adobe no Android, no Google Play ou na loja da Apple Store, de graça. E aí eu abro pelo Adobe e eu consigo ter ele interativo, ó, Manhattan. Aqui, ó, cliquei em Manhattan. Eu vou clicar agora em Midtown East, onde eu tô agora, eu tava agora, né? Ó, cliquei em Midtown East, já veio aqui, ó, Midtown East. Aí vem todas as informações sobre o bairro, se é perigoso ou não, o que fazer, as atrações aqui, o que fazer, ó. Ó, o que fazer. Tem tudo aqui, onde comer, ó, os restaurantes, ó, o Urban Space que eu acabei de falar, ó. Tá vendo? Ó, a dica dada já tá aqui, ó. Urban Space e também onde ficar, ó. Olha o Grand Hyatt aqui, o Pod 51, tá vendo os hotéis? O Guia de Bairros é muito completo, tem tudo o que você precisa para planejar sua viagem. E quando você adquire o Guia de Bairros, você está ajudando o nosso canal, o nosso trabalho, meu e da Voz da Consciência, porque esse guia foi escrito por nós na pandemia e ele está sempre atualizado. Você puxa ele pela Hotmart, pela sua conta da Hotmart, e ele está sempre atualizado e vai ajudar muito na sua viagem. A Voz da Consciência vai colocar o link do e-book aí na descrição, no chat, para vocês adquirirem. E a gente agradece muito o carinho. Agradece todo mundo que tem o e-book, que... Opa, quase escapou da minha mão aqui. Todo mundo que tem o e-book, todo mundo que apoia o nosso canal, a gente agradece muito mesmo o carinho. Olha, a Voz da Consciência acabou de colocar o link aí do e-book. O e-book tem como comprar em reais? Não tem, Danilo. Não tem porque o e-book você... a conta é a da Hotmart aqui dos Estados Unidos. Se eu não me engano, tem um pessoal que consegue comprar quando transfere dinheiro para a Hotmart. Eu vi muita gente fazendo isso.
Mas se você tem um cartão Nomad, por exemplo, você consegue comprar no cartão, pagar em dólar e não pagar IOF, não pagar nada. Inclusive, a gente indica bastante fazer um cartão Nomad, que é aquele cartão que você paga tudo em dólar, principalmente para comprar as atrações. E você utiliza o cupom Dicas Nova York e você abre a sua conta Nomad e ainda tem 2% de cashback aí na primeira transferência em até 15 dias. Pode ser uma boa aí para você evitar o IOF, evitar o cartão de crédito e tudo mais, tá? Continua do mesmo jeito, viu, Analisa? Continua do mesmo jeito aquele lugar que a gente comprou as gyozas em Chinatown. Aliás, tá lá há 50 anos desse jeito. Do mesmo jeito. Ó, chegamos na 5ª Avenida. Eu só vou parar pra beber água que eu tô morrendo de sede. Olá! Ô, oh, tá brincando, tá brincando. Já rodei isso aqui tudo atrás de você. Ô, oh, desculpa, cara. Tudo bem? Muito prazer, tudo bem? E aí, cara, tudo bem? Prazer. Pô, que desculpa, cara. Não, tudo bem. Tá gostando? Já conhece a cidade? Eu conheci agora. Ah, é? Tá gostando? Passando frio? Rapaz, eu tava no início, mas agora... Já acostumou já? De onde vocês são? Salvador. Ah, que legal. Nossa, saiu de... Ah, não acredito. É porque tá dentro da sacola. Não, vou guardar. Quer que abra agora pra mostrar ou abrir em casa? Ah, muito obrigado. Você deve gostar. Aí, Voz da Consciência, é o presente aqui, ó. Já vai mandar mensagem aqui tem pra gente. Presente pra Voz da Consciência. Tem também? Pra você ou pra ela. Ah, é? É um café pra você e um docinho pra ela. Ah, ó, muito carinho, muito obrigado. Deixa eu abrir aqui, eu vou colocar o celular aqui, ó. Ah, isso aqui é pesado pra... Não, não, mas isso aqui é pesado pra caramba. Rapaz, a última vez que eu ouvi, você tá no Bright Park, eu tô te seguindo dentro do Bright Park. Lá da Bahia. Olha! Que... Bahia. Aí, Voz da Consciência. E aqui é uma paçoquinha, você deve conhecer. Ela ganhou duas vezes, tá? Porque ela ama paçoquinha e ela ama café. Olha aqui, ó. Eu sei que vocês gostam de café. Não, eu vou aproveitar os dois, ó, lógico. Eu só botei nessa sacolinha porque tá pra amassar. Muito obrigado. Eu assisto você todo domingo. Ah, muito obrigado. O café de Chapada é muito bom, Chapada, não? Olha lá. Bahia. Aqui demais. Abraço pra essa família querida. Avô e avó e neto. Pô, que legal. Aproveita esse privilégio. Viajar com os avós é... É coisa única, cara. Coisa única mesmo. Eu assisto você todo domingo. Ah, muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado mesmo. Quando vocês vão embora? Sexta-feira. A semana toda ainda? É. Vai fazer mais calor essa semana. Sexta-feira. Tá. Vamos até a próxima vez. Pra ser chato, tá. O memorial que a gente já tinha aí. Enfim, nós já viemos aqui algumas vezes. Sim. Ele é a primeira. Já foram no novo observatório, no Summit aqui? Ainda não. Esse vale a pena, viu? Esse vale. Ele vai gostar bastante. Quantos anos você tem? 14. Porra, cara, que gigante, cara. O molecado hoje em dia. Pô, que legal, cara. Para... Muito obrigado pelo carinho. Deixa eu ver, a voz que você está mandando mais coisa aqui, espera aí. Ela falou, adoro o café e paçoca. Eu que lute pra comer tudo isso. Muitíssimo obrigado, viu? Cara, muito obrigado. Eu agradeço muito o carinho. Obrigado. E obrigado pelo presente. Toma um café agora. Toma um café agora. Tchau, até mais. Prazer. Obrigado. Que legal, Voz da Consciência. Ganhou café aqui, ó. Muito prazer, muito legal. Pessoal da Bahia, Salvador. Trouxe um café da Chapada Diamantina, Voz da Consciência, aqui, ó. Café orgânico, olha aqui, ó. Muito obrigado. Olha aqui, que legal, ó. Muito bom. Deve ser bom esse café, hein? Deve ser bom. Nosso estoque de café acabou. A gente compra café em restaurantes brasileiros aqui. Mas nada como um café especial desse, nem fazer. Até eu vou tomar. Até eu vou tomar pra experimentar. Deixa eu tomar aqui, ó. Eu viciei em tomar café gelado aqui em Nova York, né? Porque o café aqui não é tão bom. Então a gente toma café gelado cheio de gelo, cheio de tranqueira, chocolate e tudo mais. Mas nesse frio, não dá pra tomar café gelado, né? Aí não dá. Só chocolate quente mesmo. Vamos lá. Muito obrigado. Verdade, Rosa Cacete. Muito bom. Muito bom.
Olha, o Wendel mandou um superchat aqui pra gente. Muitíssimo obrigado pelo carinho, Wendel. Valeu mesmo. Claunir falou, obrigado pelas dicas. Minha esposa Josélia e eu iremos em maio. Queremos tirar foto com você. Metrô à noite é perigoso? Claunir, muito obrigado pelo carinho. A gente se encontra com certeza pelas ruas de Nova York em maio. E metrô à noite, depende da noite que você está falando. Até umas 10 da noite o metrô é bem movimentado. Depois das 10 da noite o metrô é bem vazio. E aí tem muitas pessoas em situação de rua, principalmente agora no inverno, que aproveita que o metrô é 24 horas e dorme no metrô. E aí o metrô fica bem vazio e tem pessoas, infelizmente, com problemas psicológicos e tudo mais, e torna o metrô um lugar assim meio hostil, né? Se você está sozinho ali à noite, num vagão, e tem uma pessoa com problemas psicológicos gritando e sendo até um pouco agressiva, pode assustar um pouco. A gente está acostumado. Mas a gente fala que assim, depois das 10 a gente pede para evitar um pouco, principalmente para quem vem do aeroporto. A gente não recomenda para quem vem do aeroporto porque pode passar um perrengue, ainda mais com as malas, né? Você tá com as duas malas ali, imagina, você não consegue nem se deslocar rapidamente, precisa mudar de vagão, qualquer coisa assim. Então a gente não recomenda mesmo, principalmente depois da pandemia. Infelizmente, muita gente sofreu psicologicamente aí que até hoje não voltou ao normal. Valeu, Wendel da Cruz, que mandou aqui o superchat. Valeu. A Bahia em peso assistindo o canal. Muito obrigado. Valeu. Aqui a gente está na Quinta Avenida, pessoal. Quinta Avenida, a gente tem uma H&M aqui que é gigante. Essa é uma loja sueca que faz muito sucesso porque ela tem roupas mais baratas e roupas bonitas, roupas com corte bom e tudo mais. A qualidade não é 100%. Mas ela quebra um galho. Essa aqui é uma das maiores lojas da H&M do mundo. Loja de 4 andares. Muita gente gosta dessa loja. Não sei como não chegou no Brasil ainda, mas deve chegar em breve, porque faz muito sucesso entre os brasileiros. E todas as lojas da Quinta Avenida são lojas conceito. Ou seja, são lojas que são feitas para impressionar, para chamar atenção. Ó, olha essa loja aqui, ó, que é de vestuário íntimo. Olha o tamanho dessa loja. Gigante, né? Tem até um cafezinho lá em cima. E é muito comum aqui na Quinta Avenida. Como o metro quadrado aqui é um dos mais caros do mundo, as lojas que vêm pra cá, elas vêm pra impressionar mesmo, pra tirar foto, pra elas ficarem famosas no mundo inteiro. Muitas lojas fecharam, ó. Tem muitas lojas que fecharam na pandemia e os prédios estão vazios. Mas, como eu falei, Nova York tem uma recuperação tão incrível que fecha uma loja e abre outra, né? A gente tem uma loja fechada de um lado, de repente, do nada, abre outra no lugar rapidamente. Então, a Quinta Avenida, ela fecha cedo. As lojas aqui fecham na maioria 7, 8 da noite. Então, se você quiser fazer compras na Quinta Avenida, os preços aqui não são mais caros por estar na Quinta Avenida. São preços tabelados com outras lojas do Sorro e lojas de bairro aqui da cidade. Mas é todo glamour aqui de andar na uma das principais avenidas do mundo. Essa daqui é a Saks da Quinta Avenida, outro lugar que você pode comprar perfume. Essa daqui, ó, a Saks da Quinta Avenida, essa loja de 6 andares. Na verdade tem 7, né, que você conta mais o subsolo. Essa loja é muito legal, é a loja que tem a vitrine, a fachada decorada no Natal e tudo mais. É uma loja que tem multimarcas, ela é igual a Macy's, ela tem Prada, tem Gucci, tem Dior, mas também tem perfumes, tem Tommy, tem Ralph Lauren, tem todas as marcas aí para você fazer compras. Essa lojona aí, do lado da St. Patrick, da Catedral de St. Patrick, que vocês estão aqui ao lado, ó. Deixa eu agradecer o carinho aqui do Jim Borges. Muito obrigado, Jim Borges, por mandar um pix e apoiar o nosso canal. Muito obrigado a todo mundo que está falando que vai adquirir o e-book. A gente agradece muito também o carinho de todo mundo que vai adquirir o e-book, que fala que gostou, que dá ideia e tudo mais. Muito obrigado mesmo. E o Jim Borges, que mandou esse pix aqui pra gente. O Samuel Assis também está com a gente. E o Fábio Souza também, muitíssimo obrigado aí pelo carinho. Valeu, pessoal. Obrigado mesmo. Vocês são especiais aí. Olha ali, ó. A Maria Clara. Ó, isso que a gente fala. A gente fala e o pessoal fala, ó. Nós assustamos com o metrô na vinda do aeroporto mesmo. Não recomendamos. Foi perrengue. Viu, pessoal? A gente fala. A gente não pode ser
tão enfático, falar, não peguem o metrô, vocês vão ser assaltados, vai ser perigoso. A gente não pode falar isso, porque muita gente pega o metrô e fala, não deu nada, deu tudo certo. Mas muita gente pode falar, aquele 0,001% pode falar, eu fui assaltado, ou eu tive perrengue, não gostei. Então a gente nunca pode ser enfático, a gente tem que sempre colocar, ponderar os dois lados. A gente fala, a gente pega o metrô, a gente não teve problema, mas sabe também pessoas que tiveram problemas. Como a gente trabalha com o nosso canal há 10 anos, há 10 anos que existe o Dicas Nova York, a gente sabe o que acontece. Sabe que tem problemas e sabe que 99,99% não tem problema nenhum, tá? Olha a tranquilidade que a gente está aqui no Rockefeller. Nem parece o mesmo lugar, né? A gente passava aqui na época de Natal, lotado, não conseguia nem andar direito. E agora aqui, ó. Tranquilo, tem a pista de patinação no gelo ali embaixo, que vai funcionar até o dia 30 de março, até o dia, eles adiaram até o último dia de março agora. Ana Letícia falou que foi em setembro do ano passado e voltaria todo ano. Achou o pod 39 excelente, mas o valor é pesado. Infelizmente, Ana Letícia, Nova York, os hotéis são muito caros. Dificilmente você encontra hotel abaixo de $150. E ainda mais, tem a taxa de resort, né? Tem hotéis ainda que cobram a taxa de resort, que vale entre $20 e $40 por diária. Depende do hotel, que é uma cobrança que eles fazem do jeito que eles querem. Então, infelizmente, hotel não tem o que fugir. Só antecedência mesmo que você consegue pegar um hotel melhor. Olha a pista aqui, ó. Essa daqui é a imagem da live de hoje. Anota aí, Voz da Consciência, 1,30, 1,31. Vamos colocar essa capa aqui, ó. Oh, sorry. Vamos colocar essa capa aqui, ó. 1,31. Essa é a capa da nossa live de hoje. Da pista do Rockefeller Center. Que ela, como eu falei, vai ficar até o último dia de março. Eu não sei se março vai até 30 ou 31. Agora eu tô em dúvida se março vai até 30 ou 31. Mas tá aqui, ó. A pista pra vocês. E lotada, hein? Olha isso daqui. Dá até saudades de ver a pista de patinação, né? Antigamente, as bandeiras aqui eram as bandeiras dos países da ONU. Hoje em dia são as bandeiras dos estados americanos. Não tem mais as bandeiras dos países, são as bandeiras dos estados americanos. São 50 estados, né? Estão todas aqui. Então você não encontra mais a bandeira do Brasil. Olha a bandeira da Califórnia aqui, ó. Bandeira da Califórnia, Kansas, Arkansas, tem tudo ali, ó. Texas. Opa! E aí? Tudo bem, amigo? Beleza? Pô, eu lembro, cara. É verdade, tirou foto lá no Central Park, não, ali? Não, no Kiss Screen. É verdade, que legal, cara. Tô fevereiro agora. Tá sozinho? A minha esposa tava comigo. É. Cansada? Eu tenho que voltar. É. Mas aí, tá tudo não, bem? Não, ah, tá. Pro hotel, né? Uma semana, tá. E eu tô fazendo curso aqui. Ah, então que legal, cara. Quando você vai embora? Vou na próxima semana. Tá. Oh, mas vai pegar um calorzinho essa semana agora. Tomara, né? É, cara. Fevereiro não dá trégua, cara. Total. Ontem tava frio pra caramba. Verdade. Mas é bom que nevou duas vezes na semana passada. Isso é, né? Sorte também. Sorte. Foi bem legal. E a cidade é vazia, minha né? Minha filha se divertiu bastante. Pô. Vou dar um abraço pra ela. Qual o nome dela? Alice. É. Alice, minha filha, Silvana, minha esposa. Tá, ó, a live 1,32 você apareceu. Puta, aqui, minha ó. Mãe tá aí, minha irmã, São Paulo inteiro tá aí. Manda eles mandar mensagem aqui pra gente. Total. Ler depois. Qual é seu nome? Edgar, prazer, total. Cara. Vou tirar outra foto. Oh, com certeza, vou tirar aqui, ó, com a pista aqui, ó. Deixa eu até colocar no... Até mais, valeu. Muito bom, aí brasileiro. Verdade, cara, eu lembrei dele. Lembrei mesmo. Tirou a foto da outra vez. Edijão Filho, abraços, amigo. Manda um abraço pra Gravatar. Gravatar, tá mandado aí, Edijão. Muito obrigado. Valeu mesmo. O melhor é encontrar os brasileiros, é muito bom. Você não vai patinar? Pessoal, eu nunca arrisco patinar no gelo. Tá, eu não arrisco, eu tenho meio receio, pra falar medo mesmo, de me machucar. Assim, eu sempre andei de skate e tudo mais, até andei de patins
outro dia aqui que a gente gravou no Central Park, daquele patins mais comum, aquele de quatro rodinhas, né? Aquela mais comum. Só que pista de patinação no gelo, ela é muito complicada, pessoal. Olha que imagem linda. Ela é muito complicada, você escorrega demais. E eu já tenho 41 anos, né? Qualquer queda agora já complica. Então, e eu não vou ficar andando com esses pinguins também não, então eu já não arrisco tanto. Se você quiser vir para Nova York e quer patinar no gelo, faça o seguro viagem, pessoal, e coloque no seguro viagem prática de esporte. Por que prática de esporte? Por mais que seja apenas por diversão, você está praticando um esporte aqui por uma hora. Se você cai e se machuca, o seguro viagem tem que ter essa cláusula de esportes, tá? Lá no Vai de Promo que a gente indica, a gente tem lá, ó, o menino caiu, ó. A gente tem lá o filtro esportes. Coloque, não vai aumentar muito a sua cláusula, mas vai te ajudar em caso de queda ou caso de qualquer coisa que você tiver numa pista de patinação. Porque o Rockefeller, se você cair, ele não vai pagar nada pra você. Ele não vai pagar o hospital, tá? É bom avisar, por mais que seja trágico, não é legal ficar falando essas coisas, é bom avisar, porque muita gente vem desprevenido. Eu peguei uma mensagem no Instagram outro dia, da pessoa falou assim, nossa, eu fui patinar e eu fiquei muito cansada. Aí eu falei, claro, é uma hora de patinação e também é uma prática esportiva, não deixa de ser uma prática esportiva. Claro que você vai sair cansado. Então, muita gente não pratica nada, vem aqui e arrisca e pode levar um tombaço aí, que é perigoso, tá? Manda um abraço para Jaqueline Sá, o César Augusto falou. Tá mandado aí, Jaqueline Sá, valeu, muito obrigado. Guilherme Oyama falou, reconhecimento do trabalho do Fábio da VDC. Ô, Guilherme, só falta encontrar você aqui em Nova York, né? Você tá vindo sempre aí, tomara que a gente se encontre um dia também. Nem usando aqueles apoiadores? Aqueles apoiadores você consegue fazer sim, Rainer. Se você não tem prática, aqueles apoiadores ajudam bastante, o equilíbrio. Mas não é a mesma coisa, né? Para patinar aqui custa a partir de $25 uma hora, mais o aluguel do patins. O combo vai sair ali uns $35, patins mais uma hora da patinação. Se você tem os patins, você só paga uma hora da pista. Vale tentar, né, Rodrigo? Vale, vale sim. Eu não arrisco porque como eu moro aqui, eu falei, ah, posso patinar qualquer hora e fui adiando e nunca patinei. Mas quem tem esse sonho, vale arriscar sim. A minha sobrinha, que mora em Portugal, ela veio, patinou com a minha... Como chama? Cunhada? É cunhada, né, que fala? É. Patinou e elas foram super bem, gostaram e tudo mais. Então, e era o sonho dela patinar no gelo. E realizou o sonho dela, tem certo. Tem que fazer mesmo. Você vai fazer live Tira Dúvida essa semana? Vou sim, Breno. Podem guardar suas dúvidas aí. Vai ter live Tira Dúvidas essa semana, com todas as informações para vocês, para ajudar vocês na viagem para Nova York. A live Tira Dúvidas eu faço de casa, com a Voz da Consciência, e a gente foca mais em hotéis, atrações e tudo mais. Fala, Lucas, beleza? Todo mundo por aqui, valeu, pessoal. Olha aí, o Daniel falou, patinar no gelo é bom pra quem sabe, mas confesso que mesmo não sabendo eu me diverti, caí demais e foi divertido. Muito bom. Valeu, Alexandre, muito obrigado, Alexandre, muito obrigado mesmo pelo carinho. Fábio, a Beth e eu já estamos planejando nossas rotas pelo Guia de Bairros, adorando. Lembra de algum programa especial show no começo de maio? Sandra, boa pergunta, viu? Aliás, a gente tem um post no blog que é o Shows em Nova York. Tem a lista de todos os shows musicais aqui na cidade e tudo mais. Só que a gente precisa atualizar, tem tantos shows que vão ter esse ano, a gente precisa atualizar, mas eu não lembro nenhum especial no começo de maio, não. Mas se tiver, com certeza vai ter no nosso post, o que fazer em maio. Dá uma olhadinha no nosso post, com certeza você vai encontrar as informações que você precisa lá, tá? A igreja de São Pedro, que é aqui, ó. A igreja tem entrada grátis, tá? É só entrar aí. Já mostrei várias vezes, tem missas. Pessoal, o seguro viagem funciona assim, pessoal. O seguro viagem, quando você tem um acidente ou qualquer outro problema,
ele não é reembolso. O seguro viagem, ele cobre os seus custos hospitalares, médicos ou odontológicos, ele cobre até o valor contratado. Por exemplo, você contratou lá $50 mil, você quebrou um braço e você foi para o hospital, até os custos de $50 mil será coberto pelo seguro viagem e você não vai pagar mais nada, tá? Então por isso que é muito importante fazer uma policy que tenha uma cobertura alta. E aí como funciona? Quando você tem o seguro viagem, você não pode ir para o hospital direto. Você tem que ligar no seguro viagem ou mandar um WhatsApp, né? Porque hoje em dia o atendimento é tudo em português para o WhatsApp das empresas que a gente indica do Seguros Promo. Todas têm atendimento via WhatsApp e na hora, 24 horas. Você vai lá, manda um WhatsApp e fala, olha, sofri um acidente, eu tô com isso daqui. Eles vão lá recomendar o melhor hospital mais próximo de você. E você vai no hospital ou no lugar que eles indicam. Indo até lá, você já vai estar com todo aparato pronto para te receber e a cobertura do hospital. Se você faz ao contrário, você vai para o hospital sem ter o contato com o seguro, você chega lá, o hospital não sabe o que acontece, ele vai cobrar de você e depois você não vai conseguir o reembolso com o seguro viagem, tá? Ele funciona não por reembolso, ele funciona ele pagando. Então a melhor dica que eu dou, e uma dica muito importante também, quando você preencher os documentos do hospital ou da clínica, não coloque o seu endereço do Brasil, coloque o endereço que está na pólice do seguro viagem da seguradora, para a seguradora receber os documentos e também as cobranças. Porque mesmo com a seguradora pagando as notas e tudo mais, os hospitais aqui são tão filhas da mãe que elas mandam mesmo assim a cobrança para você. Então coloque o endereço da seguradora, assim a seguradora já cobre, já recebe tudo, tá? O Lucas Ferreira tá falando seguro aqui. Lucas, eu tô falando seguro viagem, tá? Você tá falando de outro tipo de seguro. Eu tô falando porque não é por chute ou por qualquer coisa. Eu trabalhei 10 anos numa seguradora no Brasil e é assim que funciona seguro viagem quando você contrata esses seguros que tem a pólice e tudo mais. Não é por reembolso. Tem uns que tem franquia e tudo mais, mas os seguros que a gente indica não são por reembolso. Justamente para a pessoa não ter que pagar e depois ser onerada por isso, tá? São seguros viagem que você entra em contato com a seguradora e você tem toda a cobertura. Acabamos de usar o seguro viagem com a minha sogra, que sofreu uma queda e ela foi, tinha que ir para o hospital. A gente entrou em contato com o seguro viagem foi lá, fez toda a documentação e a gente foi para o hospital e ela não pagou nada. Já o seguro do cartão de crédito é diferente. O cartão de crédito funciona como reembolso, por isso que você tem que ter o limite no cartão para receber o reembolso depois, para pagar e depois receber o reembolso. Por isso que a gente não indica o seguro do cartão de crédito, justamente por isso. Porque você pagar e receber o reembolso depois, pode demorar um tempão. E um seguro viagem não custa nem R$300. É muito barato. Muito barato perto do custo de viagem para Nova York, que é caríssimo hoje em dia. Você vai passar em frente ao Pod 51? Não vou passar não, Ana Luísa. A gente passou outro dia, ele fica aqui, ó. A gente está agora na rua 54. Ele fica aqui à minha direita, tá vendo? Mas ele fica 3 quarteirões para lá. A gente não consegue ir para lá agora, porque a gente está subindo aqui a Quinta Avenida. Mas a gente já mostrou, o Pod 51 é um excelente hotel, um hotel simples, com boa estrutura, e você vai ficar bem localizada com certeza, tá bom? Acabei de comprar o Go City e está com bom desconto. É verdade, Pedro. A gente indicou o Go City, acho que hoje é o último dia que eles vão subir os preços em março, se eu não me engano. Acho que todas as atrações vão subir ali o preço de $2, $3 mais ou menos. E o Go City também vai aumentar o valor. Então, a gente já colocou lá na nossa lista de transmissão do Instagram. Para quem quiser comprar com desconto Go City, ele ainda está com desconto e ainda tem o 5% adicional usando o nosso cupom GOL5DICAS. Dá uma olhadinha lá.
Ó, a gente tá aqui na Quinta Avenida, olha como as lojas estão todas fechadas. Eu falei que elas fecham cedo, principalmente de domingo. Domingo as lojas fecham muito cedo aqui na Quinta Avenida. Dia de semana fecha entre 6 e 7 horas, mas domingo tudo fechado. Tudo fechado já. É bom vir na Quinta Avenida de dia. Vai passar no Adelso ou no Halal Gás? O Halal Gás, inclusive, fica nessa avenida aqui, nessa rua aqui, nessa travessa. Não vou passar, não. Beijo pra Didi e pra Naná. Beijo pra vocês, amigos. Muito bom. Fábio, sofreu um acidente um pouco mais grave, precisa de ambulância, o procedimento é o mesmo? Infelizmente sim, Mike. Geralmente a ambulância eles cobrem depois, porque você não tem controle, né? Você tá ali acidentado, a ambulância vem e te resgata, alguém ali que tá com você precisa entrar em contato com a seguradora, mas aí você consegue o reembolso. Nesse caso da ambulância, a gente conseguiu isso, a gente sofreu um acidente na Itália, veio a ambulância e resgatou a gente, e só depois a gente conseguiu o reembolso. Porque ali não tem o que fazer, né? Você sofre um acidente, não tem o que fazer, aí não tem como entrar em contato com a seguradora. A gente entrou em contato depois, aí guarde todos os documentos. Guarde todos os recibos, guarde todos os documentos, para depois você pedir o reembolso com a sua seguradora. Explica pra gente como estacionar nas ruas, as placas são confusas. E nos diga se tem estacionamento que paga pelo dia. Gilmar, parar na rua... Você pode parar até 2 horas quando tem aquele parquímetro. Você pode parar até 2 horas. Você paga diretamente ali no parquímetro com o cartão de crédito ou puxa o aplicativo. Deixa eu ver se tem alguma rua aqui que tem parquímetro. Domingo você pode parar na rua. Domingo você pode parar na rua sem problemas nenhum. Tá vendo? Domingo eles chamam de dia livre para você parar. De sábado você pode parar depois das 7 da noite em algumas ruas. Mas olha aqui, ó, deixa eu mostrar pra você como funciona. Eu já vou avisar que carro em Nova York é uma furada, tá? É uma furada, mas quem vem? Tem muita gente que mora nos arredores e vem de carro. Olha aqui, ó, de segunda a sexta, das 6 da tarde até meia-noite, você pode parar aqui, tá? Você tem 6 horas de parquímetro. E de sábado, das 8 à meia-noite, você pode parar aqui também. Tá vendo? Você tem 6 horas de parquímetro e o parquímetro está aqui, ó. Deixa eu mostrar. Você vai... Ou seja, das 6 à meia-noite, de dia de, ó, dia de semana, horário comercial, você não pode parar nessa rua. Tá vendo? Só à noite. À noite, das 6 à meia-noite e de sábado também. Aí você vem aqui no parquímetro, você vem aqui nesse parquímetro, nesse museu aqui chamado, esse parquímetro deles aqui, ó. Olha, tá vendo? Tá aqui o parquímetro. Você coloca assim, ó. Você coloca o cartão de crédito primeiro, tá vendo? E aí, ó, é, tem que colocar o cartão de crédito aqui ou moedas. Aí você vai colocar aqui assim, ó. Você vai adicionar tempo. Aí você vai colocar aqui, ó. Uma hora, ó, até, você pode parar aqui até quantas horas? Até 3 horas esse parquímetro está permitindo. Comercial e carros de passeio, de passageiros, até 6 horas. Ele custa 1 hora, 5,50. Olha como é caro parar na rua. 1 hora, 5,50. 2 horas, 14,50. E cada hora adicional, 5,50, limitada a 6 horas. Olha como é caro parar na rua aqui, hein? E parar à noite ainda. Estacionamento aqui em Nova York varia o preço muito, mas tem estacionamento de sábado e domingo que você vai pagar 40 dólares ali no período de 12 horas. Eles fazem essas promoções de final de semana. E você, quando você coloca ali, coloca o tempo e você imprime o seu ticket, você precisa colocar o ticket aqui na frente do seu carro. Na frente do seu carro para ficar sabendo, o policial ficar sabendo que você está com o parquímetro. Só isso, você não precisa colocar nada demais, tá? Você coloca ali o tempo, imprime e já era, deixa ali. Mas, como eu falei, é uma furada usar carro em Nova York, porque você não vai conseguir parar na rua. Por mais que tenha vagas na rua, é muito difícil conseguir parar.
Você sabe dizer que o cartão Nômade é igual o Interglobal? Eu acho que sim, Suzana. São cartões internacionais, cartões globais que chamam, né? Cartões multimoeda. São o mesmo tipo do cartão, que é o C6 também, aquele Wise. São muito parecidos. São cartões muito parecidos aí para você utilizar no seu dia a dia. Qual a melhor locadora que você indica de carro? Cláudio, não tem melhor locadora. Geralmente eu pego a que tem o melhor valor. Eu gosto muito da Sixt, S-I-X-T, porque a Sixt você tem aquela opção de entregar o carro lá no Barry Park, que você pode entregar até 24 horas, né? Você pode chegar lá 10 da noite, 11 da noite e entregar o carro. Porque as lojas de carro fecham aqui 7, 9 da, entre 7 e 9 da noite. Então se você vai, por exemplo, no Woodbury da vida, você vai chegar depois das 8 da noite, com certeza. Então, com a Sixt, mesmo chegando depois das 8, você pode entregar o carro com 24 horas aí de madrugada. Você pode entregar uma da manhã no estacionamento, deixar o carro lá e já era. Tem um vídeo sobre o Jersey Gardens que a gente fez, que a gente explica como ir de carro. A gente explicou como ir de carro e como entregar o carro pela Sixt, que é uma boa opção aí pra vocês. É, 40 dólares na promoção pra pagar o carro. É caro pra caramba estacionamento em Nova York, pessoal. É muito caro o aluguel de carro aí em Nova York? O José Wilson falou. É caro sim. A gente pagou pra ir no outlet, pagou ali 120 dólares tudo. A gente pagou 80 no carro, a gente pagou mais os pedágios, mais gasolina, saiu tudo isso daí, 120 dólares pra fazer um bate e volta. Você consegue carros por 60 dólares, carros às vezes por 60 dólares na promoção, tudo, mas se você sempre colocar pedágio, seguro e mais gasolina, você vai gastar no mínimo 100 dólares a diária. Você só precisa da habilitação do Brasil. Se você tem a habilitação do Brasil, já funciona em Nova York por 6 meses. Nos Estados Unidos, quer dizer, você pode por 6 meses alugar carro com a habilitação do Brasil. O Leonardo falou, fiz exatamente o que o Fábio falou, entrega na Sixt e ajudou demais. Ótima dica, muito obrigado Leonardo, valeu mesmo. Final de tarde está muito bonito, né, Vaza Consciência? A gente vê ali, ó, lá no fundo, o Empire, olha que bonito ali, ó, Empire State Building, lá no fundo, a Quinta Avenida aqui toda iluminada, e a gente chega aqui, ó, já na Apple Store. Ó, Apple Store aqui. Que agora todo mundo só fala sobre o Vision Pro, né? É a moda agora, todo mundo... Você entra aqui, ó, você pode fazer um teste no Vision Pro. Você pode fazer um teste se você quiser. No óculos virtual aí, óculos... Não é de virtual, né? É realidade mesmo que eles lançaram. Tá aí, ó. 4 mil dólares custa. A gente já mostrou essa loja por dentro, essa loja é incrível. Vale a pena dar uma olhadinha, mesmo se você não for comprar nada. A loja é muito legal, fora que ela tem banheiro de graça, você pode usar o banheiro de graça dela. Ela tem Wi-Fi também, se você precisar uma internet mais rápida aí para fazer alguma coisa e tudo mais. E olha lá o Vision Pro lá no fundo, ó. Aqui ó, uma mesa inteirinha dele para você fazer teste. E essa escada é bem legal, né? Essa escada que eu sempre falo que foi patenteada pelo Steve Jobs, quase que eu falei Bill Gates. E tocando Michael Jackson no fundo, né, Edson? Olha aqui, ó. Você vem aqui, você consegue ver a loja por ó, olha a loja aqui, ó. Pessoal experimentando o tablet. Deixa eu ver se acho o pessoal vendo com... Aqui é relógio e tablet também. Esses buracos são bem legais, né? Pode alugar carro com habilitação de Portugal? Pode sim, Giovanni, pode sim. Não tem problema algum. Valeu, Juliette. Muito obrigado. Você frequenta academia porque para andar com o negócio... Eu estou treinando aí. Há muito tempo eu já estou treinando para correr uma maratona de Nova York. Eu vou correr a meia maratona agora do Brooklyn, em maio. E assim...
andar com esse negócio, esse gimbal na mão aqui com o celular e microfone e tal, é meio chatinho mesmo. Aqui, ó. Olha que loja legal, né? Muito legal essa loja. Mas esse Vision Pro aí é muito caro. Muito caro. Pagar quase 4 mil dólares num negócio que daqui a pouco vai ficar obsoleto, né? Com certeza eles vão lançar um ano que vem. É igual o iPhone. Eles lançam todo ano um iPhone pra deixar o outro obsoleto. Imagina quem paga 4 mil e depois fica obsoleto. E deixa eu agradecer aqui, pessoal. Pessoal, muitíssimo obrigado. O que vocês querem? Podemos fazer o seguinte. A gente tem mais... Tinha 10 minutos de live. Eu posso sair daqui e voltar pra Times Square. Eu comecei a live lá na Times Square. A gente andou Midtown quase inteiro. Midtown East aqui quase inteiro. Eu posso voltar aqui voltar pra Times Square. O que vocês acham? Vai ser uma caminhadinha de mais uns 20 minutos. Vamos lá? O que vocês acham? Vamos continuar? Vou beber uma aguinha aqui e a gente continua? Pode entrar na loja? Pode sim, pode, claro, pode sim. Pode entrar na loja. Eu só não vou entrar porque hoje eu quero, não quero ficar na loja, não. O que vocês acham? Fala se vocês querem mais essa caminhadinha de 20 minutos. E assim vocês vão ter o começo da live na Times Square, toda colorida de dia, e agora a gente vai chegar na Times Square à noite. O que vocês acham? Volta, volta, a Renata que falou. Ana também falou, volta, Luiz falou. Vai pra parte dos teatros, pode deixar. Então vamos lá. Então voltar. Voltar a mostrar a parte dos teatros que o pessoal falou. Vamos lá. Vamos voltar pra Times Square então. E o pior é que a primeira versão do Vision Pro. É, primeira versão. Tudo que é primeira versão vai sofrer um pouquinho depois, né? Depois de muitos anos a gente aprendeu aqui em Nova York, a gente sempre pegava o iPhone. Então vamos voltar então, pessoal. Ainda não testei, preciso ir na loja para testar. Deve ser incrível, deve ser uma coisa absurda, né? Deve ser... Eu vi o vídeo do Casey usando, ele falou que teve uma época, uma hora que ele nem percebia mais que ele tava com óculos ou não. Mas até aí comprar o óculos já é demais, né? Testar tá aí, tá tudo bem. Que eu tava falando, a gente aprendeu depois de muitos anos, a gente pega todos os anos o novo iPhone assim que lança, porque a gente troca pela operadora, a gente não paga mais nada por isso, tá? A gente não paga nada, então a gente troca todos os anos o iPhone pela operadora, que a gente usa pra gravar. Tá, fechado, vou fazer com vocês. A gente usa pra gravar o iPhone, né? A gente usa no nosso dia a dia, a gente usa. A gente vai mostrar o Adeus, viu? A voz é com vocês, tem uma ideia boa. A gente vai sair daqui, vamos mostrar o Adeus e também mostrar o Halal Gás. Aliás, a gente está devendo um vídeo do Halal Gás para vocês. A gente precisa gravar um vídeo do Halal Gás. Mas vamos descer pela Sexta Avenida e eu termino na Times Square. Então, o que eu estava falando, a gente sempre pega o iPhone aqui quando lançava. A primeira versão do iPhone, assim que lança, sempre dava problema. Sempre, sempre. Ele ficava mais lento depois de 3, 4 meses. Tinha algum probleminha. E a gente fez um teste para saber isso. Eu peguei o iPhone uma vez, assim que lançou, o iPhone 14, e a Voz da Consciência pegou só depois de 6 meses. O iPhone dela era outro, parecia até mais moderno. Era mais rápido, a câmera era melhor, até a tela era melhor, porque era a primeira versão do meu. Então a primeira versão, por mais que eles façam testes, que seja sensacional e tudo mais, sempre tem algum probleminha. E a gente já constatou isso aí ao longo dos anos, de tanto que a gente troca de celular aqui em Nova York, por causa da... que tem a conta, né? Olha o The Plaza aqui, ó. Hotel The Plaza, lindão. O iPhone sempre lança em setembro. iPhone sempre, eles lançam em setembro e já fica disponível para comprar ali no final de setembro, começo de outubro. Aí a gente vai esperar até janeiro para comprar. O Guilherme Oyama. Opa, partiu Adeus, lembro da live, tira dúvidas. Adeus versus Halal Gás. Eu comeria nos dois, eu como no que tem menos fila. O Adeus agora, para quem não sabe o que a gente está falando, o Adeus é uma comida de rua que tem aqui na Sexta Avenida, a gente vai mostrar pra vocês, a gente gravou vídeo no canal, inclusive o vídeo tá com mais de 100 mil views já, esse vídeo do Adeus que te mostrou, e eles fazem muito sucesso, a fila chega até a ser mais de uma hora, mas agora que tá na baixa temporada, janeiro e fevereiro, tem muitos seguidores falando que estão pegando a fila ali de 20 minutos, meia hora, tá bem mais tranquilo.
Mas assim, é por ilusão, tá? Por ilusão, porque daqui a pouco, depois de abril, final de março já é Spring Break, já começa a cidade a ficar um pouco mais cheia. E aí, depois de abril, aí a cidade começa a lotar. Maio, junho, até o final do ano. Quem quiser entrar lá no The Plaza, você consegue entrar no The Plaza para tirar foto. E se você quiser ver como é por dentro, tem essa parte aqui, ó, o The Shops. Essa parte do The Shops tem algumas lojinhas aqui no The Plaza e você consegue entrar. Você consegue entrar e tirar umas fotos aqui. Você consegue ver como é o hotel por dentro. Por mais que seja só as lojinhas, ó, você consegue ver como é o hotel por dentro. Mas agora que é baixa temporada, o hotel fica só fechado para turistas lá para dezembro também. Nos outros meses, você consegue entrar no lobby do hotel, porque tem um restaurante ali, tem tudo mais. Então você consegue entrar no lobby do hotel e tirar uma foto lá dentro do The Plaza, no famoso hotel do Esqueceram de Mim. No famoso hotel do Esqueceram de Mim. Só dezembro mesmo que eles são mais chatinhos. Lógico, né? Todo mundo quer, por causa do filme Esqueceram de Mim, quer tirar foto, a cidade lotada. Eles podem perder o controle até da segurança e tudo mais. Mas no restante do ano você consegue entrar. Inclusive eu entrei com a minha sobrinha e ela adorou estar no hotel do Kevin. Outro hotel aqui, o Park Lane. Outro hotel mais luxuosinho, né? Outro hotel mais carinho aqui nessa região. Sai fora, Mega Flash. Pegar um ferry agora, a Estátua da Liberdade já tá fechada. Ainda bem, ó. Sorte minha que ela já tá até fechada já. Até pensei, a gente ia fazer a live em Williamsburg hoje e ia voltar de ferry. Mas com esse frio, eu falei, ah, não. Estraga até o passeio. É isso aí. A Cristina falou que conseguiu entrar em janeiro. Consegue sim. Só dezembro mesmo que eles são mais chatinhos. Mas mesmo em dezembro, se você tá com a família ali, às vezes só tem um segurança, ele fala, ah, pode entrar, não tem problema. O ruim é entrar com câmera, que nem eu tô agora e tudo mais. Mas consegue, quem tá com família e tudo mais, entra tranquilamente. Valeu, Fernando, muito obrigado. Vamos voltar aqui, ó. Vou voltar pela Sexta Avenida aqui, ó. Vamos lá para pegar a Rua do Adels. Opa, quase tropecei aqui. Deixa eu agradecer aqui quem mandou Pix pra gente. Eu tinha esquecido aqui, ó. O Márcio Totti. Márcio Totti mandou um Pix pra gente. Muitíssimo obrigado pelo carinho. E o Fernando Barbosa também, muitíssimo obrigado. Ó, a gente tá na Sexta Avenida. Valeu, Fernando Barbosa. Muitíssimo obrigado pelo carinho. A gente tá aqui na Sexta Avenida. É a avenida onde tem o desfile da parada de Thanksgiving, né? Acontece aqui na Sexta Avenida. A Sexta Avenida é onde ficou o Radio City Music Hall. Sexta Avenida é onde, no Natal, tem muitas decorações. Vários restaurantes aqui também nessa região. Região bem gostosa, muitos hotéis. Aí eu passar em frente o Hilton. A gente passou em frente o Hyatt gigante. E aqui tu vai ter o Hilton, a gente chama de Hilton, que é o Hilton gigantesco da 53. Também é outro hotel que já foi excelente, hotel, um dos principais de Nova York, é um dos maiores também da cidade. E hoje em dia mantém ali a qualidade Hilton, mas não é um dos melhores hotéis nem de longe. Vamos passar em frente. E é onde fica o Halal Gás. O Halal Gás só existe um. Né? Ele tem várias unidades pela cidade, tem na Rua 14, tem no Upper West, mas o Halal Gás é uma empresa só. Os outros que usam camisa escrito Halal Brothers, Halal Friends, Halal Original, são todos cópia. É igual o Adels, o Adels só tem um. Até agora não tem nenhuma cópia do Adels, mas se aparecer um Adeles da vida, Adelos, só existe um. Falei agorinha.
Olha lá, em dezembro não consegui entrar, a Dolly falou. Dentro do Esqueceram de Mim. É, não consegue mesmo. Esqueceram de Mim não, D&D Plaza, né? Fiquei nesse Hilton, a Valéria falou. O que você achou, Valéria? Como tá esse Hilton? Faz um tempo que eu não entro nele. Ele sempre foi um hotel bom. Sempre foi um hotel muito bom. Como ele tá agora? Conte aí pra gente, Valéria. Porque, às vezes, ele entra em promoção. Como ele tem muitos quartos, às vezes ele entra em promoção ali. Tem gente que consegue pegar ele por 180 dólares. E a localização é excelente, né? Essa localização do Hilton aqui na 53 com a 6ª Avenida é uma das melhores da cidade. Essa região do Rockefeller super segura, super tranquila. Dá pra caminhar à noite, tem restaurantes, bares, tem tudo aqui. A Dolly falou, também ficamos no Hilton aí, ó. Ó, mais gente que ficou aí no Super Hilton. Assisti você até com o Fernando Leal, uma fezinha falou, é, Feleal tá pelo mundo aí. Feleal tá na Alemanha já. Nosso amigo. Qual o nome do hotel ou prédio que está sendo suspenso aí na Times Square? Ele chama One Times Square. A gente falou no comecinho da live. One Times Square. Não é um hotel, é uma atração turística. Vai ter o museu, vai ter o observatório. Entrei no The Plaza para tomar um drink agora em fevereiro. Fui pelas lojinhas. Aí o pessoal falando sobre o The Plaza. O Paulo Cruz falou. Fiquei no Hilton, legal que não cobraram a taxa de resort, o Solange falou. Olha aí, muito boa essa informação da Solange também. A Valéria falou, gostei muito, fazia tudo a pé. A Dolly também falou que ficou no Hilton e adorou. Então, ali, ó, como eu falei, é um hotel que tem o padrão Hilton. É um dos maiores hotéis da cidade. Já foi um dos melhores, mas que mantém a qualidade. Sim, dificilmente você vai pegar... Ó, um hotel de bandeira Hilton pura, né? Sem ser um parceiro, um hotel que leva o nome Hilton ruim. Dificilmente você vai pegar. E aqui em Nova York, essas redes passam uma segurança. Olha o tamanho dele, ó. Olha o tamanho desse hotel, pessoal. Parece aqueles hotéis de Vegas que eu falei, né? Olha esse daqui. É esse prédio aqui, ó. Esse prédio aqui. Olha isso aqui, não tem fim. Olha, não tem fim. Ele começa aqui e termina aqui. Ó. Cada janelinha desse é um quarto. Cada janelinha desse é um quarto. Olha o tamanho desse Hilton. Por isso que eu falei. Às vezes ele tem promoção justamente pelo tamanho dele. E ele também tem essa parte bem lembrado, bem lembrado. Ele é igual o The Plaza. Tem uma parte dele que é residencial e tem uma parte dele que é para hóspedes, para hospedagem, para hotel. Muitos hotéis grandes têm essa função, né? Ele mistura a parte de hotel com residências e também os quartos de hotel. E assim ele sobrevive. Foi um dos motivos aí do The Plaza sobreviver até hoje. Tem muitos quartos lá que são quartos que as pessoas moram. Olha o tamanho dele ali. Parece de Vegas mesmo, tão grande que é. Fábio, quando volta a funcionar as fontes? Cláudia, assim que o frio passar. Lá para abril, as fontes voltam. A única que continua aberta, sem fechar em nenhum momento, é a do Bryant Park. Porque ela tem um sistema de aquecimento especial. O resto ficam todas desligadas para não congelar o encanamento e tudo mais. Ó, tô atravessando aqui. Passar em frente ao Hilton, que eu falei. Aqui, ó, embaixo dele. E aqui, exatamente aqui, ó, na rua 53, peguem o Hilton como referência. Rua 53 com a 6ª Avenida, que é aqui que fica o Halal Gás original. O Halal Gás, ele tá aqui desde de 1990, na verdade é 93, eles estão falando 90 ali. E eles estão aqui fazendo o mesmo prato, que tem o prato que tem salada, arroz, pompita e carne de cordeiro. O outro tem de frango
Ó. E o outro é o falafel, que é o grão de bico. É o bolinho de grão de bico frito. Olha ali que legal. Esses daqui são os originais. Tá vendo? Eles ficam aqui nessa barraquinha. Tem uma filinha. Tem a filinha aqui básica, ó. Sempre tem a fila. Mas eles ficam aqui até as 4 da manhã. Mas não se assuste com essa fila, porque eles são muito rápidos. Eles são muito rápidos. Eles fazem a comida muito rapidamente. E você é atendido aqui. Essa filinha, em 15 minutos, você é atendido. E você pega a sua comida para comer na rua. Porque é uma típica comida de rua de Nova York. Você não tem lugar para sentar aqui, ó. Você não tem lugar aqui. Olá! Opa! Muito prazer! Vindo desde lá do... A gente estava lá no Bryant Park? Não, a gente estava lá na Brooklyn, sabe? Verdade! Nossa, vocês foram na Brooklyn hoje, no frio. Foi. E aí, aguentaram o frio? Tá, é bonito, é, né? Mas e o frio? Muito. É frio, cara. Eu pensei duas vezes que eu vou fazer live no frio na ponte do Brooklyn, cara, porque é ali o rio, né? Quando passa ali em frente, nossa. Nossa, tava ventando muito, mas tava cheio também. É, não, sempre, sempre. E os vendedores não estão lá ainda, né? Não, tá. Ótimo. Mas eles estão no final, não estão? Estão. Tem uns ali, né? Embaixo, tá. Mas ficou ótimo, ficou muito melhor sem ele. Pô, que legal. Quer tirar foto? Vou tirar foto. Eu tava mostrando o Halal. Já comeu aqui? Já. Gostou? Foi no Halal Guys, da outra vez que a gente veio. E dessa vez no Adeus. E qual você achou melhor? Adeus. O Adeus, né? O creminho do Adeus ali não tem igual, cara. Eles são mais industrializados, né? Eles são muito famosos. Estão na cidade aqui há 30 anos. Deus seja. Pô, que legal. De onde vocês são? A gente é do Rio. Ah, do Rio de Janeiro. Pô, então tá... Sofrendo, tá sofrendo. Tá, a diferença tá grande. É, mas essa blusa é boa, cara. Comprou nova aqui? Comprou. Tá. Essa blusa segura bem o frio. Quentinho, né? Sua dica também, a gente. Pô, só falta uma touca, cara. Porque a touca, cara, faz muita diferença. É que a gente viu andando rápido. Tá, aí dá pra ficar até suando. Ele ficou até suando. Pô, o Adeus é bem melhor, né, cara? Mas assim, é que aqui eu vou aqui de vez em quando, porque aqui eu não pego tanta fila. Uhum. Que é meio... a gente até que ficou com 20 minutos de fila, mais ou menos. É porque é fevereiro, né? É fevereiro. Chegou mais tarde também, aí tá. Pô, muitíssimo prazer. Obrigada. Onde vocês estão hospedados? No Rio. Ah, pô, sim. E o café da manhã é bom, né? A gente não pegou sem café. O da 47? É. Pô, sacanagem, eles cortaram o café, cara. É. O da 46 ele tem café ainda, o da 47 vocês estão cobrando, né? Isso. Pô, que sacanagem, cara. Pô, o hotel é bom, né? O hotel é bom. Novinho, né? Muito bom. Pô, muito prazer mesmo. Obrigado, viu? Até mais. Obrigado, depois manda a foto. Manda a foto pra ela responder lá depois. Tchau, obrigado. Até mais. Tchau. Aqui, ó. A fila tá pequenininha, pessoal. Essa fila aqui, ó, você fica 15 minutinhos pra comer. A comida custa 9 dólares. 9 dólares você paga um pratão de comida. Dá pra até você compartilhar de tão grande que é o prato. E esse daqui é o Halal Guys. Tá? Esse é o Halal Guys. Agora eu vou mostrar o Adeus. Os brasileiros ali comeram nos dois, ó. Seguiram a dica a fundo. Eu vou fazer com vocês, fiquei até com vontade de comer no Adeus agora, viu? Se tivesse uma filinha pequena, eu ficava na fila. Mas com certeza a fila vai estar gigante. A fila vai estar gigante. Ó, esse cara aqui, ó, que eu tô mostrando, passou de lado, ele tá como Original Guys. Tá? Ele não tá como Halal Guys. É ruim? É bom? Não sei. Não sei, às vezes eu não experimentei, né? Não experimentei. E às vezes pode ser muito bom. O Adeus começou assim também. O Adeus ninguém conhecia depois. Tchau. Prazer, viu? Acho que eu vou pegar o Adeus lá depois. Valeu. Às vezes é assim. Às vezes a gente fala assim, pô, né, esse aqui é ruim, esse é bom. Eu tô indicando os que eu conheço. Às vezes uma barraquinha aqui, ó, pequenininha, que ninguém conhece... Às vezes começa a ficar famosa, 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 aí vai algum TikToker lá, faz um vídeo e ela explode. Foi assim que aconteceu com o Adeus. O Adeus a gente também recebia a indicação da Virgínia falando, Fábio, vai lá no Adeus, o Adeus é muito bom, se você indicar para os seguidores, todos vão comer, vão gostar. E eu falava, ah, Virgínia, eu vou pegar uma hora de fila, não vou pegar uma hora de fila. Fomos lá, encaramos a fila e hoje em dia a gente fala, ó, é muito bom. Então a gente não pode nunca falar, ah, essa barraquinha aqui é ruim, aquela ali é ruim, porque do nada tem um trabalho aqui rolando, a pessoa está trabalhando, está correndo atrás, e às vezes ela tem uma comida muito boa, só não tem a fama, e aí tá vazia aí, ó, tá vazia. Carioca...
compra um Adeus. Pô, se tivesse uma filhinha ali pequenininha igual essa daí, é que eu ficaria no Adeus sim, viu? Pessoal, quem tá vindo agora a partir de abril pra Nova York, coloque um joguinho de beisebol no roteiro. Os ingressos são bem baratos, custam ali em média 20, 30 dólares. E você tem uma experiência bem legal no estádio do Yankees, no estádio dos Mets. E se você é fã de beisebol, essa lojinha aqui é imperdível pra você, ó. Essa loja da MLB. Completa, é a mais completa que eu já vi. Tem todos os camisetas, todos os times, jersey, todos os times, camiseta que é dos meus filhos aqui, ó. Ó, tem coisas exclusivas aqui também. Essa jaqueta exclusiva aqui da MLB de Nova York. E fica em frente ao Radio City. Olha o Radio City. Radio City que vai ter show do Frank Valli aí, ó, dia 16 de março. Aí, Voz da Consciência. Sua mãe que é fanática, né, pro Frank Valli. Frank Valli, o Jersey Boys. 16 de março. E vai ter show do Roberto Carlos aqui também, que eu vi que vai ter aqui no Radio City. Sempre troca, sempre toca aqui no Radio City. Todo ano ele faz um showzinho. E vai ter aqui no famoso teatro que tem as Rockettes. Ó, a gente tá na rua 50. O Adeus fica ali na rua 48. Vamos chegar lá já, vamos chegar lá. Não, tá escrito... É 22 de março, né? 22. 16 é Westlife. 22 de março, Frank Valli e o Four Seasons. Que raiva, né? Pessoal, depois eu vou ali no Adeus. Eu só deixei meu carro estacionado aqui. Tá? Eu deixei ele estacionado aqui. Como hoje eu não pago estacionamento, eu deixei aqui. Né, porque ficar pagando 40 dólares aí é muito caro. Mas depois eu volto pra pegar meu carro. Só vou no Adeus ali pagar, comer uma comida de rua de 9 dólares. Depois eu volto aí com minha Lamborghini. Deixei ela parada aí. Tá fácil estacionar hoje. Por isso que eu parei ela aqui na frente do Adeus. Aí o pessoal até ajudou o canal aqui, ó. O Marco Souza mandou um pix aqui pra gente. Muito obrigado, Marco Souza. Valeu pelo carinho. O Eduardo Cuno, tava faltando ele aqui na live. Valeu, Eduardo Cuno. Ajudou aí a pagar a gasolina da minha Lamborghini, ali que tá parada. Pagar o estacionamento. Valeu. Parece um abacate, o Fábio falou. Belo abacate, né? É um abacate de umas centenas de milhares de dólares aí. Ó, chegamos aqui no Adeus, hein? Ele fica entre a rua 49 e a rua 48. Essa é outra comida de rua, ó, que a gente gravou vídeo. Quem quer saber mais tem vídeo no canal. Esses são os caras famosos aqui, ó, entre a rua 49 e 48. Eles vendem o mesmo tipo de comida. O que é a comida? É a comida halal. Comida halal é a carne de cordeiro, arroz, saladinha e pompita, tá aqui, ó, é o que eles vendem. Mas também tem frango e também tem falafel, que é o grão de bico frito. Você pode escolher um dos três tipos de proteína aí. A vegetariana, que é o falafel, você pode pegar o chicken, que é o frango, ou o cordeiro, que é o que eles chamam de lamb. Aí você pode pedir com arroz e salada. E o legal aqui do Adeus é que tem umas mesinhas aqui, ó, que não são deles, tá? Essas mesinhas são aqui desse prédio aqui que disponibiliza, ó. Você pode pegar o Halal Guys e comer aqui nas mesinhas. Olha quantas mesinhas tem aqui, ó. Tem um monte de mesinha. Você pode comer aqui e aproveitar o Adeus. Que a filhinha tá bem pequena, hein, Voz da Consciência. Olha o tamanho da fila. Eles acabaram de chegar. Eles chegam 6 da tarde. Opa! E aí, estão na filhinha? Opa, e aí? Vamos gostar, viu? Vamos gostar. A gente tem que tirar uma foto contigo. Com certeza. Tá gravando aí? Chelsea. No Chelsea Market? Isso. Ah, você foi no Miss Non? Isso. Ah, eu vi sua foto. A gente foi também no Brooklyn. Eu achei top o mercado. O Time Out? Isso. É muito bom. É muito bom. Ah, a gente assistiu todos os seus vídeos. Pô, vamos tirar foto, com certeza. Deixa eu pedir aqui o rapaz pra tirar. Oh, o Miss Non é bom, né? Muito bom. Muito bom. Muito. É. E a gente fez um tour gastronômico
É, lá é muito. É gostoso pegar uma coisinha de cada, né? Isso. Thank you, sir. Thank you. Enjoy, Adels. Thank you. Muito bom, aproveitem, viu? A gente vai embora amanhã. Ah, melhor coisa pra fechar aí, cuidado da sua fila aí, ó. Pega na fila. Ah, de carro? Caramba, quantas horas? Cara, quantos dias, né? Três dias. Três dias? Dia 12. Caramba. Nossa, mas pegaram Miami, todo... Pegaram neve no caminho ou não? A gente foi em Washington, a gente foi na Filadélfia, a gente foi... A gente almoçou no interior da Carolina do Sul. Foi pra Virgínia. A gente dormiu em Petersburg. Nossa, que legal. Já morei na Flórida, a gente foi na minha casa na Flórida. Sim, sim. Que legal, cara. E vão voltar agora de carro? Não, agora a gente vai de avião. Ah, vocês pegaram o carro alugado? Isso, aí entregamos aqui. Eles pagaram a taxa de entrega daqui. Nossa, é caríssima essa taxa. Foi 700 dólares tudo. É. Ah, não é tão caro? 6 dias de carro. Ah, 100 dólares por dia quase? É. Pô, que legal, boa dica, cara. Hotwire. Ah, Hotwire, sim, eles têm os preços melhores. Alamo. Diretamente pela Alamo, tava dando 9 mil reais. Nossa, foi muito fácil pela Alamo. Pela Hotwire deu 3.800. Tá, tá. Pô, prazer. Depois fala, fala o que você achou. Marca a gente lá. Até mais. Obrigada. Tchau, tchau. Quanto tempo vocês estão na fila? Cara, tem 40 minutos. 40 minutos? Tá, tá bom. Vocês chegaram antes dele chegar, né? Isso. Tá, tá bom. Tchau. Até mais. Tchau, tchau. É isso aí, pessoal. Você tem que chegar na fila aqui, ó. Eles chegam às 6. Eles chegam às 6, né? O pessoal do Adels. E você tem que chegar um pouquinho antes das 6. Porque aí você pega a fila sem eles ainda, mas depois você. A fila é um pouquinho menor. Ó, a fila tá vindo até aqui, ó. Não tá tão grande. A fila não tá tão grande. A fila geralmente vai até ali e vai pra rua pra cá, assim, ó. Hoje a fila tá de boa. Acho que em 40 minutos a gente consegue ser atendido ali no Adels. Vou encarar? Não. Não, hoje não. Tá muito frio. Vale a pena? Vale, pessoal. 9 dólares, uma comida gostosa e uma experiência de comida de rua diferente. Diferente, fora do tradicional, fora do hot dog, fora do donuts, fora do pretzel, uma comida halal aí, que é comida, tem a kosher, que é judaica, a halal, que é do islã, são as duas, a kosher você encontra em tudo que é lugar aqui em Nova York, mas halal também. Quer fazer consciência? A fazer consciência falou que eu tô maluco se eu ficar hoje. Que tem comida em casa. Nossa, que viagem que eles fizeram, hein? De Key West até aqui de carro. E olha, eles pagaram 900 dólares, né? Ele falou, no carro. Não foi caro, foi pagou ali 100 dólares por diária, mais ou menos. É uma média que você paga aqui de aluguel de carro aqui em Nova York. Eles pagaram bem barato mesmo. O problema de você pegar o carro e entregar em outro lugar muito distante é a taxa de transferência. Essa taxa, ela, às vezes, é o valor do aluguel inteiro. Então, toda vez que você pensar em pegar um carro e entregar em outro lugar, sempre olhe a taxa de transferência. Ela é a mais cara de tudo. Porque o pessoal tem que pegar o carro e levar, às vezes, de guincho, né, de volta. Às vezes não tem a locadora aqui, tem que levar de guincho e dá todo o trabalho. Então, sempre olhe porque a viagem é legal. Eles fizeram uma puta viagem legal, a gente faria... E aqui nessa costa leste é muito melhor fazer de carro do que motorhome. Motorhome você passa perrengue, você não consegue entrar direito na Filadélfia, você não consegue andar aqui direito em Nova York, Washington muito menos. Então de carro é muito mais fácil. Já se você vai fazer no meio dos Estados Unidos ou ali a costa da Califórnia sem ser as praias, o motorhome é uma boa opção. Pena que o motorhome é tão caro. Né, vai custar ali em média 150, 200 dólares a diária de motorhome. Mas é muito legal que você não paga hotel. Você dorme dentro do seu próprio carro. Ó, Scrooge Monkey por aqui, muito obrigado. Passando para deixar um grande abraço. Obrigado, Scrooge Monkey, sempre com a gente por aqui. Valeu mesmo. Opa, tudo bem? Sempre com a gente por aqui, muito obrigado. Comi essa comida maravilhosa, o Fábio falou, muito bom. Pega um lanche do Adels aí pra mim. Me lembrei da pimentinha do Adels que o Fábio experimentou com a Virgínia. Nossa, a pimenta nem me fala, pessoal. Nunca mais eu pego aquela pimenta. Olha o Hotel Hard Rock aqui. Em frente ao Hotel Hard Rock tem 3 hotéis, ó, novinhos. O Moto, o Home to Suites e o Hampton Inn. São 3... Yeah. The DJI 4. DJI 4, the name. Look at that.
Thank you, sir. Aqui tem três hotéis, ó. Hampton Inn, Home to Suites e Moto. São três hotéis novinhos que ficam em frente ao Hard Rock. Muita gente está conseguindo promoção nesses hotéis. Então, se você quiser um hotel e pagar um pouco mais barato, dá uma olhadinha nesses hotéis. Como eles são novos e tudo da mesma rede, é tudo by Hilton, né? Não é by Hilton, não. É Hampton Inn? É tudo Hilton. Ó, são três hotéis interligados. Eles têm tudo o mesmo preço. E fica em frente ao Hard Rock. O Hard Rock a gente já mostrou no canal. Excelente hotel. Pena que é um pouco caro, mas é um excelente hotel. Se você quiser um hotel de olhos fechados, você pode pagar. Hard Rock mistura aí luxo com modernidade e a localização absurdamente boa na Rua 48, que é considerada a Rua da Música. A gente até falou isso no nosso vídeo do canal do Hard Rock. Aqui antigamente era a Rua da Música, porque tinha uma Sun Ash, tinha uma casa de show também, e o Hard Rock está bem na Rua da Música. Três hotéis by Hilton. Ó, o Home 2 é ótimo, a Silvana falou. O Paulo Cruz falou que ficou no Hampton Inn. Aí todo mundo falando, ó. Muito bom. Eles abriram faz 7 meses, no máximo. Abriram recentemente. Olha a volta que a gente deu, pessoal. A gente deu aquela volta inteira. Agradeço muito aí todo mundo que acompanhou aí, ó. Falei que a gente ia levar mais 20 minutos, levamos 25 minutos. E chegamos aqui na Times Square. E a escadaria está aberta. Vamos terminar a live em cima da escadaria. Ela acabou de abrir, pessoal. Acho que limparam a escadaria, teve show ontem. Acabaram de abrir a escadaria. Ó, aqui tem o Renaissance também. Esse daqui é um hotel clássico, né, da cidade. Renaissance é um clássico, bem localizado também. Um pouco caro. Às vezes a diária é um pouquinho cara. Só que esse Renaissance é um excelente hotel. Aqui a gente tem outro excelente hotel aqui, ó. Esse daqui é o Edition, é um hotel mais luxuosinho, com vista. Esse daqui é o Tempo by Hilton, que acabou de abrir, chama Tempo mesmo. Tempo by Hilton, outro excelente hotel, novinho, acabou de abrir. E vamos terminar a live lá em cima, lá aqui, ó, na escadaria da Times Square para vocês. Essa live que... Faz tempo que a gente não andava nessa região, né? Fazia um tempo que a gente andava nessa região e hoje a gente fez completo. Olha o Olive Garden aqui, ó. É o único Olive Garden que tem Manhattan, esse daqui, ó. O único Olive Garden de Manhattan, esse daqui. A gente viu a Times Square como tava antes e agora vocês vão ver como tá, hein? Ela tava vazia, né? Às 4 da tarde, quando a gente passou, ela tava vazia. Vamos ver como tá agora. Muito bom, pessoal da Lamborghini aqui, ó. Vamos subir aqui. Tudo Hilton. O Tempo é by Hilton também. Olha o pessoal do TikTok ali, ó. Sempre tem o pessoal fazendo dancinha TikTok aqui, ó lá. Mas a gente vai subir na escadaria. Nossa senhora, agora que eu vi. Meu Deus. Virei e tomei um susto. Tá pouco cheia. Eu vou no cantinho aqui, ó. Vou no cantinho aqui que eu subo mais tranquilamente. Pronto. Aqui, ó. A gente tem esse telão aqui, é um dos mais antigos da Times Square, o da Coca-Cola. Quando você vê aquelas propagandas antigas, aqueles filmes antigos de Nova York, sempre esse telão estava aqui. E ele não era assim, né? Ele era só um escrito Coca-Cola. Hoje ele é uma tela de LED. Aqui desse lado a gente tem esse telão 3D, que é sempre legal ficar acompanhando esse telão. Deixa eu ver desse lado aqui. Ó, esse telão é muito legal ficar acompanhando. Ele sempre tem algumas animações 3Ds e ele, como ele é curvo, né, tem uma curva aí, curvado, não sei como se fala, fica bem legal ver as propagandas aqui, tem umas bem interessantes, parece que tá explodindo e tudo mais.
Só ver se a próxima é legal. Tá passando um cara de um livro agora, nada a ver. Imagina quanto ele pagou essa propaganda aqui. Olha que legal essa propaganda, ó. Tá vendo? Essa daqui é o famoso TSX Broadway. Aqui que você paga $40 pra você apresentar o seu vídeo de 15 segundos. Muita gente usa esse vídeo aqui pra apresentar só pra empresa. Olha o Messi. A Adidas lançou a nova linha do Messi, olha lá. Então esse daqui é o telão do TSX que você paga $40 para apresentar sua empresa, aniversário, fazer pedido de casamento, o que você quiser. Aqui, ó, TSX Broadway. E ali... E olha como tá cheio agora, dá uma olhada. Lotado. A escada tava fechada quando a gente passou no começo da live. E agora tá assim, ó. Por isso que eu falei, quem vem com família, quer pegar a Times Square um pouco mais vazia, venha de dia. A noite vai estar sempre entupida de gente. Sempre lotadaça. Porque você está no centro do mundo e aqui sempre vai estar cheio. Nunca você vai pegar vazio. Ó. E é isso, pessoal. Vamos descer aqui. Vamos terminar a nossa... Ir pra lá, pro nosso cantinho. Vamos exatamente onde a gente começou a nossa live. Vamos exatamente onde a gente começou a nossa live. Pra gente finalizar o nosso domingo. Hoje foram 2 horas e meia de live, hein? Fazia muito tempo que a gente fazia 2 horas e meia de live andando. A gente fez no barco 3 horas, mas a gente ficou 1 hora e meia parado no barco. E a gente fez no Summit, mas estava sentadinho lá no Summit. Hoje a gente andou bastante. Eu só esqueci de medir quantos passos eu fiz hoje, mas foi bastante. Deixa eu ver aqui. Boa noite, Fábio. Live sensacional. Nova York é top. Muitíssimo obrigado. Obrigado pelo carinho mesmo. Quem foi que escreveu aqui? Jamur. Valeu, Jamur. Muito obrigado. Deixa eu ver quantos quilômetros eu andei hoje. 6 quilômetros. Tá aqui, ó. 6 quilômetros no total. Foi a andança de hoje. Deixa eu parar aqui, ó. Pronto, deixa eu parar aqui. E agradecer todo mundo que acompanhou a live, deixa eu parar aqui. Aqui, ó. Agradecer todo mundo que acompanha a live, muitíssimo obrigado. Valeu mesmo, pessoal. Obrigado mesmo todo mundo que está aqui desde o começo. Foram 2 horas e 32 de live. A gente andou toda essa parte aqui de Midtown East. Começamos aqui na Times Square, fomos até Midtown East, andamos. Mostramos como é fácil andar nessa região. Foram 6 quilômetros andando, 2 horas e meia. Claro, o turista vai parando, vai comendo, mas você consegue fazer tudo a pé. Nessa região, e assim você vai programando por regiões. A melhor coisa que você tem que fazer é por dia e por regiões. Lá no blog a gente tem roteiros por dias que ajudam bastante. Você fazer primeiro Brooklyn, depois você faz a parte sul de Manhattan, depois você faz Midtown, aí você faz High Line e Hudson Yards, e assim você aproveita melhor os seus dias. Não tente fazer tudo a pé num dia só, que só vai cansar e vai perder muita coisa, tá? Então, muitíssimo obrigado a todo mundo que acompanhou a live. Muito obrigado mesmo. O Lucas falou que me viu na live da Times Square. Renata Costa, muito obrigado. A Daniele por aqui. O Edson Souza, muito obrigado. Silvio Garcia. Valeu, Diogão. Diogo e Naná, um beijo para vocês, amigos. A Sara Gabriele por aqui. Andresa Soares. O José Renato, muito obrigado. A Fernanda Alves. Leonardo por aqui. Ana Báfica também por aqui. Muito obrigado. A Rilza. Meus pais estão assistindo a live também. Muito obrigado. O Zetão e a Cris também. Robson Lopes, muito obrigado. Voz da Consciência, obrigado aí pela live também. Ademir, o Paulo Fernando, valeu Paulo Fernando. Manda um abraço, Palmeiraba, tá mandado. Ivanete também por aqui. O Edelson Anacleto, Janaína, Lucena, o Mike. Pessoal, na semana vamos tentar fazer uma live, tira dúvidas sobre Nova York. Então acompanhe a gente, se inscreva no canal para receber as notificações. E a gente se vê na próxima live. Até a próxima dica. Valeu, pessoal.